Boa noite, galerinha. Mais um MGB Podcast ao vivo aqui dos estúdios da Rede TV com meu amigo Eduardo. Boa noite, Bruno. Boa noite, Edu. Como você tá? Boa noite. Tudo bem? Tô bem, tamo uma agitação só, né? Uma agitação só que não acaba. A gente achou que era uma fase, já passaram-se 5 anos dessa fase piora. Aí. É, só piora. E temos aqui um convidado muito especial, né? Não, é o convidado, né? Não, é o convidado. Quem manja de automobilismo com certeza sabe quem é. Quem não manja está começando a saber. Posso também, porque está ficando em evidência. Fala. Daqui uns anos, a gente vai ter enquadrado no nosso escritório ou no nosso estúdio aqui na Rede TV essa entrevista, que esse cara aí é a promessa brasileira. É a próxima estrela aí. É. Gabriel Bortoleto, piloto de Fórmula 3. Seja bem-vindo aí, Gabriel. Bom, muito obrigado, Bruno e Edu, pelo convite. Estou muito feliz de estar participando aqui. Eu já acompanhei alguns episódios. Pô, que da hora. Eu até tinha falado para o Quick que eu gostaria muito de participar aqui com vocês. E vamos bater um papo de corrida, um pouquinho de automobilismo, que é o que eu acho que eu entendo um pouquinho para falar, e vocês também. Boa, fechado. A gente pode falar de tudo. Com certeza. E foi muito legal receber a mensagem do Quick, que eu conheço e me conhece, sei lá, desde que eu tenho uns 11 anos de idade. Faz uns 30 anos. Bruno, então. Flávio Quick, Flávio, toquei com o piloto Gabriel Bortoleto. Falei, pô, da hora, celebridade aqui no podcast, né? Com certeza. Tem que vir. Gabriel, conta um pouquinho da tua história, assim, até chegar na Fórmula 3, mas pode começar desde o início. Sempre gostou de carro, desde moleque, começou no kart ou não começou? Como é que foi isso aí, depois para a passagem para o carro? Como foi essa relação com o automobilismo? Já tinha, veio do teu pai, família? Como é que foi isso aí? Assim, eu acredito que hoje todo mundo que se envolve com pelo menos a maioria, né, vem de família. E meu pai sempre gostou muito de corrida, né? Ele, infelizmente, não tinha as condições financeiras na época dele para correr e para ter os carros que ele gostava. Então, ele deu a oportunidade para os filhos dele, eu acredito. E meu irmão foi o primeiro. Meu irmão tem 6 anos a mais que eu. Hoje eu tenho 18 anos de idade. E o meu irmão começou um ano depois de mim, um ano antes de mim, desculpa. E ele começou nas corridas na Aldeia da Serra. De kart? De kart, sempre de kart. E eu amava ir nas corridas, eu já fazia aquela, sabe, brincadeirinha de indoor e tudo, kart indoor, e eu me divertia, assim, eu gostava eu ia com meus amigos da escola, não era aquela estrela que ganhava tudo, não, eu era um menino normal, eu andava bem, mas normal, nada demais. E aí eu comecei nas corridas do meu irmão e cara, eu me divertia demais. Aí teu irmão já não andava mais de indoor, andava de... Não, meu irmão já começou... Paulista, exato, light, esse tipo de campeonato. Exato. Da hora. E eu comecei nas corridas dele na aldeia e eu era louco por uma coisa, pelo pódio, cara. Eu ficava vendo os meninos subindo no pódio lá, primeiro, segundo, terceiro. Aí eu ficava, caraca, cara, eu quero ter um troféu desse, que eu achava loucura. Eu tinha 6 anos de idade, então eu ficava louco. E aí eu pedi a oportunidade pro meu pai. Eu falei, pai, será que eu posso tentar andar, né, e tudo? E, cara, minha família não tinha experiência absolutamente, tipo, zero com corrida. A gente literalmente tinha se jogado no mundo de automobilismo, mas que ninguém sabe como é um meio difícil, né? Se tentar com as pessoas certas, no momento certo e tudo. Então a gente começou, não tem nem o que reclamar, a gente começou numa equipe que era muito pequena, mas assim, eram pessoas que nos trataram muito bem e que eu aprendi bastante com eles também. E cara, com 6 anos eu comecei, foi na Aldeia da Serra, dia 11 de outubro, 3 dias antes do meu aniversário. Eu fiz essa corrida no Light. Eu lembro que eu não parava de rodar na corrida, porque eu fui direto pra corrida, não tinha treinado, entendeu? E aí tinha uns meninos lá que já corriam campeonato brasileiro, um monte de coisa, era mirim, né? Você começou com 6 anos, então? Comecei com 6 anos. Era a idade mínima para você começar a fazer campeonatos, né? E eu tinha um menino lá que tinha 9, 10, que se subia pra cadete com essa idade, mais ou menos, né? E aí eu comecei na mirim, subi pra cadete, fiquei muito pouco tempo na cadete, eu acho que nunca me dei muito bem, eu corri em campeonato que não tinha motor sorteado, e aí alguns tinham motor sorteado e não dava muito certo. Aí eu decidi ir para os Rotax, que eram uns motores um pouco diferentes ali, não eram motores 4 tempos, e dali eu fiz até 2015 naquela categoria. Em 2016 eu decidi ir para Júnior Menor, que é uma categoria já com motor 2 tempos e tudo. E eu fiz com praticamente uma equipe própria ali, não era nada demais, era eu, mais uma pessoa que estava comigo, trabalhando comigo de coach naquela época, de kart, e cara, era incrível, porque também era a gente, uma caixa de ferramentas e vai pra pista. Legal. Só que a gente se deu muito bem, a gente ganhou várias corridas aquele ano, e aí a gente decidiu ir pra Europa. Em 2016. Ah, você andou de kart na Europa já, então. Aí em 2016, né? Isso tudo da hora. Que eu comecei falando em 2000 e que eu tinha 6 anos, era em 2011. Sim. Aí eu fui pra Europa em 2016, se eu não me engano, eu tinha em torno de 12 a 13 anos. E assim, meu pai, né, pra bancar tudo isso, sempre trabalhou muito, ele tem uma empresa e ele trabalhava cada vez mais para, ao mesmo tempo que eu ia subindo de categoria, ele conseguia também crescer na empresa para bancar o nosso sonho. Meu irmão, nesse período, também correndo, né? E nesse período, meu irmão estava já na Europa, correndo de Fórmula 3 britânica, da hora, né? E ele não estava se dando muito bem ali, estava andando bem, mas não era uma estrela do esporte naquele momento. E ele teve que tomar uma decisão muito importante na carreira dele, que foi, por questões financeiras, não tinha como bancar os dois na Europa. A gente sabe como é muito caro, né, para bancar o automobilismo já na Europa. E o meu irmão tinha ali seus 18 anos e ele tomou a decisão e falou assim, não, eu vou parar e meu irmão continua. Que foi muito, muito legal da parte dele, porque ele poderia muito bem ter falado, ah, eu vou continuar, meu irmão é novo ainda. Já tô nisso, faz mais tempo, eu já tô bem, né, mais pra frente. Então, assim, não foi assim, pelo contrário, ele falou assim, não, vou parar, eu volto pro Brasil pra fazer os campeonatos que dá pra fazer no Brasil, e o meu irmão vai pra Europa. E, cara, eu acho que aquilo foi um clique que deu na minha cabeça. Falei assim, putz, eu acho que tudo tá girando ao meu redor na minha família agora, porque meu irmão parando, toda a minha família trabalhando para que eu consiga, né, subir no sonho de chegar na Fórmula 1 um dia. Talvez eu tenha de fato a oportunidade que eu vou precisar, né? Exato, e eu não podia perder aquela oportunidade. Então eu falei assim, o que eu preciso para chegar na Fórmula 1? Eu falei pro meu coach, que era o Francisco de Mauro, o filho dele corre na Stock Car hoje também, e eu falei, o que eu preciso para chegar lá? E a gente estava na casa da praia, lá em Bertioga, e meu pai também perguntou a mesma coisa para ele, falou, o que meu filho precisa para chegar na Fórmula 1? Coisa de iniciante que não sabe, né, qual é o caminho certo. Não sabe nem quais são as perguntas a serem feitas. Exato. Né, que é um negócio muito complicado. Meu pai não foi piloto, meu irmão era piloto, mas ali não tinha uma direção certa. E aí eu falei, ó, Gabriel tem que ir para Europa para correr de kart lá, para, né, ir subindo de categoria, se movendo com as pessoas certas. E aí, um momento, o Francisco falou assim, ele tem que ir pra Europa. Aí meu pai falou, tá bom, então filho, daqui um mês você tá indo pra Europa, arruma suas malas, porque você não vai pra lá só pra correr, você vai pra morar. E, cara, eu tinha 12 anos de idade. Mudar de país. Eu falei, vou, né, mudar de país. Continente, né? Escola e tudo. Não se preocupa com isso, a gente vai dar um jeito, blá, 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 mas você tem que fazer um negócio direito. Se for fazer, faz direito. A gente não tá de brincadeira aqui. E, cara, eu fui pra lá, o meu coach e minha família ficou no Brasil. E, cara, foi loucura, porque no começo não foi fácil, lógico. Eu sempre andei bem. Logo de cara na Europa eu já cheguei andando muito bem. Eu sempre estava ali no top 5, nos campeonatos de 60 mini na época. E depois, isso foi em 2016, no meio pro fim de final, pro fim de final de 2016, isso. E 2017 eu fui pra Júnior, que era a categoria já, que tem duas categorias, né, na Europa importantes, que é a Júnior e a OK Senior. E aí, daquele momento, eu comecei a morar lá, virei piloto oficial da CRG, que é uma equipe de kart grande, e me dei muito bem. Me dei muito bem com a equipe, eu virei tipo um filho do dono da CRG ali, ficava sempre na fábrica, ia lá montar a kart e desmontar a kart que eu amava. E depois fui seguindo, fui terceiro no Mundial de Kart, terceiro no Europeu. Quando que você fechou com a agência de jovens pilotos do Fernando Alonso? Fechei ano passado, em setembro. Ano passado? Foi bem recente, foi bem recente. Isso tudo veio porque quando eu acabei minha carreira no kart em 2020, eu fui para Fórmula 4, depois eu fui para Fórmula Renault, né, que juntou, que chama Freca, mas juntou a Renault com uma outra categoria, e eu fiz parte da equipe do Fernando Alonso de Fórmula. Tá. E eles nunca tinham tido pódio, acho que nem no top 10 eles tinham chego. E naquele ano eu fiz, acho que 3 pódios, sabe? Sempre estava lá na frente, do meio do ano para frente. E ele já ficou ciente de quem eu era naquele momento. Ficou em evidência. Né? Não tá só na empresa, tá? Tem um padrinho ali agora de olho. Exato. Assim. E baita padrinho, hein? Não tem como ter melhor, pra falar a verdade. Tá na última prateleira aí dos pilotos, né? Ele, pra mim, é um fenômeno, ídolo. Ganhou de tudo, né, cara? Puta merda. Falando da academia, então, de jovens pilotos do Fernando Alonso, como é que funciona? Você tem bastante contato direto com ele? Qual que é o tipo de estrutura? Qual que é a diferença e os pontos positivos, vamos dizer, de você fazer parte de um programa como esse de jovens pilotos do Alonso? Assim, é muito bom, porque assim, você tem um padrinho na sua carreira como Fernando Alonso, primeiro que é um nome muito forte, né? As pessoas têm muito, né? Criam expectativas em cima de você, tanto porque ele sempre está envolvido nas coisas. Ele se envolveu muito na minha temporada de Fórmula 3 esse ano, a gente fez muito simulador junto, a gente treinou bastante junto. Que legal. Cara, ele é um cara que não é só que ele coloca o nome no negócio e larga. Ele está muito envolvido ali no dia a dia. Assim, ele não é um cara que eu falo diariamente, claro, mas assim, é um cara que qualquer tipo de dúvida que eu tiver, eu pego meu celular aqui agora, chamo ele no WhatsApp e a gente tá, entendeu? É um cara que eu tenho total acesso para chamar a qualquer momento. Pô, legal, e ele vai estar ali para qualquer coisa que eu precisar. E eu acho que isso é algo importante, porque muitas pessoas fazem isso hoje em dia, mas eles só colocam um nome, entendeu? É isso aí. E mais nada. Contrata uma equipe boa e fala se vira. Exato. O nome tem peso, então vou carimbar. Tem vários mesmo, vários pilotos que colocam o nome na equipe, mas não se envolvem no maioria no dia a dia. Das equipes de kart que tem hoje em dia com nome de... Os chassis que tem nome de piloto, mas nada, os caras não se envolvem absolutamente nada, eles só colocam o nome bonitinho ali pra estar envolvido no kart. Mas faz um troquinho extra. Que pra eles não é, mas é importante para o nome deles estar vivo, claro, no meio de tudo, claro, isso. Entendeu? Cara, mas é legal isso, porque eu que tô de fora, principalmente, você tá dentro, o Bruno tá infinitamente mais dentro que eu nesse assunto. Você vê que o Alonso é um cara que ele não é um cara que tá sempre aparecendo, querendo mídia e tal. Então é um cara que o dia que chegar numa equipe e falar, ó, esse cara é bom, chegar para 3, 4, os caras vão sentar e ouvir. É que o Alonso ele não vamos nem discutir sobre isso. A qualidade não tem nem. Não, o cara é muito diferenciado, esquece. E continua provando, não precisa mais provar nada para ninguém, continua provando. Só que quando você tem uma academia de jovens pilotos do Alonso, que é um cara muito diferenciado, e esses pilotos foram selecionados por um cara diferenciado, é claro que existe uma expectativa grande e todo mundo olha e fala, meu, se o Alonso escolheu esse cara aí, vamos entender, porque alguma coisa de especial com certeza tem, né? Cara, o que aconteceu comigo esse ano foi muito isso. Tipo, eu nunca fui um cara de todo mundo olhar no Brasil, entendeu? Eu tinha meus resultados, mas eu nunca fui um cara que todo o Brasil sabia que eu tava a caminho da Fórmula 1, não, pelo contrário, eu acho que dos brasileiros provavelmente eu era um dos que era menos visado, mas a partir do momento que o Fernando entrou na minha carreira, tudo mudou, eu diria. E como é que foi o contato? Primeiro. Assim, eu tava sofrendo com essa questão de management, né, na época, eu não tinha pessoas certas ao meu lado, não que não eram certas, mas pessoas que não tinham a influência necessária para me colocar nas equipes importantes e nas posições importantes, porque vocês sabem que o esporte é uma política pura, entendeu? No final das contas, as equipes sabem quem é o piloto que tem as pessoas importantes por trás, quem é que tem que andar bem, quem é que tem que andar mal. É um esporte que é um pouco complicado. No final, não é que o talento não conta, mas ele não conta sozinho, né? O talento... E você tem as pessoas ali que acabam decidindo a dança das cadeiras ali, quem vai andar em qual lugar, né? Se não estiver conectado, exato, com uma delas... Mas quanto você tem? 18. Mas lá no negócio do Alonso, ensina da entrevista também? O cara fala bem, né? O cara fala bem. Assim, cara, tipo, o Fernando, depois que ele entrou na minha carreira, o contato veio na Áustria, quando meu pai foi para uma etapa de Fórmula 1. Eu não sei de verdade por que ele foi parar naquela etapa, mas ele foi. Eu acho que foi o convite de um amigo e tudo, e ele tava lá com a FIA e tudo. Era a Federação Brasileira de Esporte, né? Porque hoje minha família, a gente começou com absolutamente nada no esporte e hoje em dia a gente tem grande influência dentro, né? Hoje a gente é sócio majoritário da Stock Car. Legal. E a gente está influenciado em toda a TCR, Turismo Nacional e outras categorias no Brasil. Então, assim, meu pai tem uma boa relação com a CBA, né? A Federação Brasileira de Automobilismo. E aí ele foi para essa corrida de Fórmula 1. E aí eu não sei quem apresentou quem ali, porque são três donos da A14. É o Fernando, né, o Albert e o Alberto. O Alberto é o cara que está sempre com o Fernando na pista, que é o cara que está apoiando o Fernando em qualquer momento que ele precisar. E o Albert é o cara que está comigo hoje em dia, que fica do meu lado para tudo. E meu pai conheceu o Albert. E aí, a partir do momento que ele conheceu o Albert, ele falou, pô, mas eu conheço esse menino correu na... E aí foi indo assim, e aí entra o Streiff, que é o meu coach hoje em dia, que é um ex-piloto também, brasileiro, foi um dos maiores, né, que infelizmente não teve a oportunidade de se manter na Fórmula 1, mas... É. Mas tinha talento de sobra. Tinha um talento de sobra. Caso tivesse, de repente, com as pessoas certas, exato, na hora certa, poderia ter andado na Fórmula 1, ele até estava, né, no lugar certo, só que aí ele acabou se ferrando, pelas histórias que eu vi, ele estava na Toyota, e aí tinha já japonesa ao mesmo tempo lá. Tinha e outros caras com uma preferência japonesa. Dificultou a política, né? Não estava a favor. Mas fez uma baita carreira profissional no Japão. Fez. É um piloto... Ah, ele só não fez a Fórmula 1, mas em outras categorias ele se deu muito bem e depois ele virou o top dos coaches hoje em dia, a gente sabe. Concordo. E tem um total respeito lá. E aí o Albert tinha contato muito bom com o Streiff e falou, você acha que esse menino... O Streiff já era envolvido com a A14? Sim, porque um dos meninos que está na A14 hoje, que está na Fórmula 2, que é o Clement Novalak, ele é piloto do Streiff. Tá, legal. E aí o Albert falou... Né, todo mundo sabe que o Streiff entende do esporte. O Fernando, mesmo ele sendo um piloto de Fórmula 1 absurdo, ele não consegue seguir todas as categorias de tudo. Acompanhar todo mundo. Né? Ele segue a Fórmula 2 e a Fórmula 3, mas eu não corria lá na época. E aí perguntaram pro Streiff e ele falou, cara, eu já tentei trabalhar com esse menino há 3 anos atrás, infelizmente não deu por alguns motivos, mas, cara, total interesse, super legal. Se vocês puderem assinar com ele, pelo menos faz essa história que eu ouvi. Vão com tudo e eu gostaria de estar junto. E foi o que aconteceu. Aí o Albert juntou o Streiff comigo e, cara, a gente fez um time absurdo, que hoje legal, eu tô bem encaminhado. Pelo campeonato dá pra ver mesmo. Tá tudo bem, tá ótimo. Ruim não deve estar, né? Não, com certeza não. E falando, continuando nesse assunto da academia do Fernando Alonso, chama A14, né? Isso. Da A14. Falando um pouco de futuro, né, que você deve ter definido aí os objetivos, quais são os teus objetivos como piloto profissional, as próximas categorias num curto, médio prazo aí, onde você gostaria de estar no longo, né? Como é que tipo de estrutura e como é que a A14 pode te ajudar a conquistar e atingir esses objetivos? E quais são os objetivos? Conta. Bom, meu objetivo principal, lógico, é chegar na Fórmula 1 e me tornar um piloto bem-sucedido lá, né? Eu não quero só chegar na Fórmula 1, porque a partir do momento que você chega lá, muitos pilotos querem chegar lá. E você fica um ano, não tem resultado e cai pra fora. Quem lembra de você e o que você fez lá, muito difícil, né, cara? Não construiu uma carreira lá. E aí você investe aquele caminhão de dinheiro para chegar até lá, você perde oportunidade em outras categorias muitas vezes, porque você quer Fórmula 1 de todos os jeitos, faz um ano e cai para fora e você perde tudo, né? Você perde seu rumo. E meu objetivo é chegar na Fórmula 1 e me manter lá com bons resultados. Eu acho que a A14 hoje é a principal fonte que pode me levar à Fórmula 1, né? Os contatos do Fernando, eu acredito que se ele pegar o telefone dele e digitar o nome de qualquer team principal da Fórmula 1, vai estar lá o número. E vão responder. E vão responder. Nem que seja, cara, não importa o horário, falar que o Fernando Alonso me ligando, o que esse cara quer? Nem que seja para falar, temos já a equipe do ano que vem, mas não vou esquecer. Exato. Esse projeto da academia, né, da A14, ele é recente, ele é mais novo do que a maioria de programas de jovens pilotos aí. E se eu não me engano, ainda, por falta de tempo, ainda não colocou um piloto na Fórmula 1, correto? Não, ainda não colocou. E você acredita que o programa tem estrutura suficiente e os meios necessários para que, de repente, você desempenhando bem... Não vamos nem falar de Fórmula 3, já que já foi. Fórmula 3 já é campeão. Não, eu sei que não é assim. É que a gente já torce e já estamos aí, né? Lógico. Mas, enfim, desempenhando bem na Fórmula 2 e tal, tem os meios necessários para te colocar e, de repente, você ser o primeiro piloto aí da A14 na Fórmula 1? Com certeza, porque, assim, contato não falta. O que... Pode ser que eles não tenham, mas aí acho que ninguém no mundo tem isso, são os patrocínios, né? Acho que não tem uma empresa de management hoje em dia que traz os patrocínios para colocar um piloto na Fórmula 1, porque hoje em dia não depende só de você ser bom, você também tem que levar patrocínio muitas vezes. Acho que é muito caso a caso, é meio montado business, ali, é um esporte que é muito business, então assim, muitas vezes você precisa levar patrocínios. Raramente você não leva alguma quantia no seu primeiro, segundo ano. Aí depois, se você tem um bom resultado, a equipe consegue patrocínio já com seu nome, não precisa mais da sua ajuda com isso, né? Sim. Mas assim, eu acredito que o objetivo da A14 hoje em dia, sim, é me levar para a Fórmula 1. Pelo menos é o que eu ouço deles. E assim, hoje eu sou o piloto, digamos, mais perto disso. Com maior chance, com mais resultados construídos, né? Concordo. E quais são os próximos passos que você acha para chegar na Fórmula 1? No que vem eu vou para a Fórmula 2, né? Esse é o plano. Já está assinado? A gente está muito bem encaminhado com equipes do top 3 hoje em dia ali, entendeu? Então, quando você assinar, você vem aqui no podcast de novo, faz um anúncio aqui, né? Pra gente pegar um vácuo, né? Isso, dá em primeira mão pra nós. Depois nos bastidores você conta quais são as equipes aí. Não conta que ele é fofoqueiro. Eu sou fofoqueiro, Eduardo. Eu fofoqueiro. A gente escolheu... Galera que assiste a gente faz mais tempo, conhece o Eduardo, sabe, sabe quem é o fofoqueiro do negócio. Porque querem botar ele no lugar do Nelson Rubens do TV Fama, né? É muito mais fácil colocar você no Nelson Rubens. Mas você estava falando aí, já está praticamente em ótimos termos com as equipes da Fórmula 2. E quais são os próximos passos aí? É claro que um ano depois do outro as coisas vão mudando. Às vezes tem um ano melhor do que o esperado e encurta um pouco o caminho ou muda a estratégia. Mas se vocês fossem traçar um plano hoje para a chegada na Fórmula 1, quais seriam aí os próximos passos? Não tem muito passo agora, né? É Fórmula 2 e pronto. Mas vocês esperam 2 anos de Fórmula 2? Eu não sei, eu esperava 2 anos de Fórmula 3 também. Tipo, assim, é verdade, eu tava vendo que é o primeiro ano de Fórmula 3, né? Então, assim, não tem... Tipo, você para pra pensar, o único cara que foi campeão na Fórmula 3 no primeiro ano foi o Oscar Piastri, que hoje está na Fórmula 3. Na Fórmula 1, na McLaren. E assim, ele foi campeão da Fórmula 2 no primeiro ano também. E assim, é lógico... Eu não digo que eu não esperava lutar por vitórias, mas eu comecei a temporada com um foguete. Eu ganhei as 2 primeiras etapas do ano. Bahrein e Melbourne foram acho que os momentos que realmente me deram a vantagem no campeonato, e depois foi abrir de pouquinho em pouquinho, mas aquelas 2 primeiras etapas foram muito boas para o meu campeonato. E então assim, vai ver que ano que vem eu chego na Fórmula 2 e pode acontecer, nunca se sabe. Assim, claro. Eu, sinceramente, é difícil você chegar numa Fórmula 2 no primeiro ano e lutar pelo título. Mas você achou isso na Fórmula 3 também? Eu também achei isso na Fórmula 3. Então, mas também é difícil na Fórmula 3, mas acabou acontecendo. É isso aí. Exato, não deixa de ser difícil, porque tem muitos pilotos que vão repetir. Talvez não tenha que ter como expectativa, mas também tem que estar aberto para quando você menos espera, você está no primeiro ano já disputando o campeonato de Fórmula 2 como aconteceu na Fórmula 3. Né? Eu acredito que as chances são... O mais importante é que quando a gente vê que o cara está preparado. Às vezes as pessoas se preparam muito mais para uma derrota psicologicamente do que para a vitória. E a gente vê que um cara preparado para a vitória, como ele está, é um cara que... Como é que você vai estar preparado para a Fórmula 1 se você não está preparado para a vitória na Fórmula 2? Então, cabeça aberta. Cara, cabeça muito focada para o que você quer mesmo. Mas eu penso de uma... Porque tem gente que assim, só pensa, eu vou chegar, eu vou ganhar. Mas as pessoas talvez falam isso e nem acreditam nisso. Exatamente. Eles falam da boca para fora para tentar colocar na cabeça deles que isso é possível. Estão repetindo para eles mesmos. Cara, você tem que ser realista. Quantas vezes isso aconteceu no passado? Se é bom, beleza, ótimo. Eu sei que eu sou rápido, eu sei que eu sou um cara inteligente correndo, mas assim, quantos rápidos e inteligentes não tem também? Eu não sou selfish ao ponto de falar assim, eu sou o melhor e ninguém aqui chega ao meu... Não, cara. Pelo contrário, tem gente ali no meu nível, não sei se melhor, pior, aí já não sou eu quem tem que julgar isso. Eu tô muito bem na Fórmula 3, estou indo buscar o meu título em Monza, mas assim... Cara, eu tive uma boa temporada. Ano que vem, se Deus quiser, vai se repetir. Esse é o meu objetivo, esse eu vou com a cabeça pra ganhar. Mas assim, eu não posso só colocar isso na minha cabeça, porque a partir do momento que as coisas não vão como esperado, por isso que muitas vezes você vê pilotos que são no topo, aí quando eles passam por um ano difícil, o cara se derruba. Porque ele não tem na cabeça dele que a derrota é possível. E você tem que esperar isso, eu acho. É importante. E quantas etapas faltam? Falta Monza aí? Acabou. Já é a última de Monza, então. É a última Monza. E o que você precisa na primeira corrida de Monza para garantir o campeonato? Cara, eu posso ser campeão no quali. Como assim? Você fizer a pole? Não, eu não preciso fazer a pole. Só o cara que está em segundo ou em terceiro, porque são os únicos caras que podem, teoricamente, tirar o título, não fizerem a pole. Se eles não fizerem a pole... Porra, animal. Porque são 2 pontos. Então, assim, entendi. Se eu faço a pole, eu já sou campeão. Se o meu companheiro de equipe faz a pole, eu sou campeão também. Porque você tirou os pontos dos outros 2 caras que estão... Exato. Caramba. Mas, assim, um final de semana na Fórmula 3 tem 39 pontos em jogo. Eu tô 38 na frente. Entendi. Então, assim, você tem que fazer 2 pontos. Eu tenho que fazer 2 pontos para ser campeão e eles têm que fazer o máximo. Tem que dar tudo muito certo para algum daqueles 2 juntos, e errado, né? Pra mim. É, porque são 2 caras que estão a 38 pontos de você? Sim. Um tá 38 e um tá 39, mas só um deles, porque no final das contas... O 39 só pode um pra um, porque é máximo point. É só o 38, então. Exato. Então, se o cara de 39 fizer a pole, já acaba pro cara de 38. Acabou. E aí você o pior que pode... ponto lá, já era. Pô, da hora. Mas eu entendo, não pode jogar toalha, não pode tal, mas não. Assim... Vai tranquilo pra Monza, né? Que da hora, cara. Animal. Pior que vai tranquilo, mas também foi aquilo lá. Cara, a responsa tudo nas minhas costas. Não, tranquilo, então, tranquilo. Caralho, cara, exato. Eu tinha essa responsabilidade em Spa faz 2 semanas. Uma semana, que quase semanas. Fechou o título, quase, né? Fechou o título, faltou 2 pontos. Mas, cara, sabe quantos pontos eu sou? Eu tenho uma média de pontos de 20,2 pontos por etapa. E a média do campeonato qual que é? Do pessoal, tipo, do segundo e terceiro? Ano passado o campeão tinha uma média de 14. Caramba! Eu já somei mais ponto que o campeão do ano passado, faltando uma etapa pro final. É que ele quase garantiu o campeonato antes de acabar o campeonato, né? Sim, exato. Mas assim, eu não somei nenhum ponto, cara, em Spa. Porque tava uma loucura de tempo. Tipo, chovia... Aí fazia sol, aí chovia, fazia sol. Aí... Clássico Spa, né? Clássico Spa. Aí 4 estações do ano num dia, né? Na mesma volta, 4. Uma curva tá nevando, a outra tá chovendo, a outra tá seco, a outra tá frio, né? Mas Spa é típico, todo ano é a mesma coisa. E aí acabou que na corrida principal, o meu quali já não tinha sido bom. Eu tava muito rápido, o quali inteiro, só que aí na última volta a pista tava secando, eu errei a volta e classifiquei em 15º, sendo que o quali inteiro eu tava no top 3. Então, assim, eu me ferrei na última volta. Okay, a pista vai secando, vai todo mundo melhorando. Se você não melhora uma... 3 segundos por volta que a pista melhora. Aí, na corrida 1, eu tava bem. Eu tava de 15º, tava em 9º, com 2 voltas de bandeira verde. Eu tava voando. E aí, um cara me arregaçou na curva 1, me mandou longe. Caraca. E meu carro quebrou e eu tive que parar. Mas ali já tinha 2 pontos. Se eu só acabasse aquela corrida naquela posição que eu tava, já era campeão. Aí, na corrida 2, eu tava... Bom, eu caí pra 20º na largada, porque eu larguei de pneu slick. Metade do grid largou de chuva e a pista estava bem molhada. Eu acho que eu cometi um erro. Não é que foi um erro. A decisão foi a seguinte. Eu falei, eu não preciso abrir mais no campeonato. Eu só preciso manter minha vantagem. Eu não vou tomar um risco absurdo aqui. O que o meu adversário de título fizer, vocês vão fazer também. Então, assim, se ele sair de slick, e não importa se vai estar caindo uma tempestade... Você vai tomar o mesmo risco que o teu adversário, exato, né? Nem mais, nem menos. Porque vai que, por exemplo, eu faço ao contrário dele e o dele dá certo... Ele ganha a corrida e eu chego em 15º, não somo nada, o cara soma 25, eu perco 25 pontos. Você tem que estar pelo menos parecido com ele, né? Exato. Concordo. Então foi assim. Você errar, erra os dois. Exato. Porque se os dois errarem, você é campeão. Pronto. Exato. Se os dois acertarem, também você é campeão. E aí, o que rolou? Aí você largou lá de... Larguei de 15º, vim lá eu fui de trás, de 20º, aí eu tava... Difícil, Aí eu vim voando, passando todo mundo, tava tipo 1 segundo mais rápido todo mundo, eu acho, durante a corrida, que eu tinha a volta mais rápida, toda a volta fazia a volta mais rápida. E aí chegou um momento que faltava uma volta com um argentino na frente. Tinha que ser, né? Tinha que ser um argentino. Tinha que ser um irmão. Aí eu botei do lado dele assim pra passar na última volta, ele foi lá, me trancou, me colocou na grama. E aí, em que lugar? Eu tava em 11º, ia pra 10º, aí eu ia pegar 1 ponto, mais o ponto da volta mais rápida, eu ia pra 2. Então eu ia ser campeão de novo. Caralho. Se eu passasse. Aí tem uma... Bateu na trave 2 vezes. Aí eu peguei a grama assim, fiquei andando na grama, falei, não vou tirar o pé aqui não, eu tenho que passar esse cara. Aí não, mas que argentino? Mas aí não deu, porque eu perdi muita velocidade por causa da grama e... Aí terminou em 11º mesmo. Terminei em 11º. Boa, tá. E tem muita rivalidade, tipo, o pessoal, sei lá, que não se bica, briga no... Não, pra cima, que eu fico assim depois. Briga... Não sei o que, tem muito ou é mais tranquilo? Não tem tanta rivalidade? Sim, tem. É que eu sou um cara muito tranquilo com todo mundo. Assim, tirando eu com nunca argentino. Fui de bater. Tirando com o argentino. Né? Não, tipo, cara, pior que eu me dou bem com o cara. Tipo assim, eu não sou amigo dele. É muito difícil ter amigo nesse esporte, né? Sim. Mas assim, eu me dou bem. Eu acho que ainda mais, pelo menos de fora, a gente vê algumas amizades nas categorias onde já tá todo mundo mais consolidado. Agora todo mundo piloto de Fórmula 1, todo mundo profis, legal, mas, cara, todo mundo realizou assim, o sonho. Poucos são amigos. Mas são poucos amigos. Agora é ainda mais difícil ver, acho, na Fórmula 3, Fórmula 2, uma amizade dessa. Mas a maioria das vezes é difícil porque todos nós estamos lutando por um sonho. Aí você para pra pensar. 200 começaram kart junto. Aí já foi pra Fórmula 4, foram 40. Aí pra Fórmula 3 são 30. Aí na Fórmula 2 é 20. E só um ou dois chegam na Fórmula 1. Entendeu? Pra você realizar seus sonhos tem que estragar o de alguém. Exato. E todo mundo sabe que você não consegue ser amigo de uma pessoa que você tá arruinando os sonhos dela, né? Sim. Então... Eduardo, mas você gosta de uma polêmica. Já perguntou de rivalidade, né? Eu vou pra você se acalmar um pouco. Eu vou pedir, vou fazer um pedido aqui no delivery do nosso patrocinador Sodiê Doces. O que você acha, Eduardo? Pode pedir. Pode pedir. Você gosta da sorte? Eu gosto, amo. Pedir uns negocinhos pra gente aí. É surpresa, eu nunca revelo assim, pra fazer um suspense, mas o Eduardo não tem medo porque sendo da Sodiê não tem como dar errado. Não tem, porque ainda bem que a Sodiê é parceira, porque o Bruno não... Galera, aponta o QR Code, Eduardo. Qual é a sua função? Eu vou acertar agora. É pra lá. É aqui. É lá pra você, aqui pra mim. Galera, QR Code na tela. Vocês entram aí no site da Sodiê Doces, vê a loja mais próxima de vocês. São mais de 350 pontos de franquia espalhados no Brasil. Baixa o app que tem para iOS e Android e dá pra pedir delivery pelo app mesmo da Sodiê ou pelo iFood. Então peçam aí com a gente. Eu tô pedindo aqui na loja de Osasco, perto da Rede TV, para vir aqui a gente comer um bolinho, um docinho ou um salgado. Nunca se sabe, né, Eduardo? Você tá mais calmo agora? Você vai colocar o menino em saia justa, polêmica? Não, eu tô colocando em saia justa nenhuma. Porque essas suas perguntas aí foram aprovadas. O cara é bonzinho, não precisa colocar o cara na saia justa como faz com os outros convidados. Quer ver, ó? Coloca o cara encurralado. As perguntas que eu anotei aqui já foram feitas e... muito bom, eu tenho várias então. Então faça. Voltando lá um pouco pro início da tua carreira, que você foi muito... Assim, quando... Algum piloto brasileiro quer tentar a Fórmula 1, não tem como você escapar de fazer pelo menos uma categoria, uma carreira no carro, né? no Fórmula, na Europa. Mas tem alguns pilotos que fazem o kart na Europa e aí permanecem no Fórmula, que foi o teu caso, e alguns outros pilotos que não fazem o kart na Europa e vão direto para o Fórmula na Europa. E você, pelo que você contou para a gente aqui, acabou indo bastante cedo, com 12 anos, já disputar campeonatos de kart na Europa. Qual você acha que foi a principal diferença, né? A principal diferença entre, por exemplo, um piloto que faz o kart inteiro aqui no Brasil, sem uma experiência europeia, e depois inicia uma categoria de Fórmula na Europa, ou no seu caso, por exemplo, que faz uma carreira de kart na Europa já e aí inicia o carro na Europa. Qual você acha que é a diferença principal entre esses dois pilotos? Assim, eu sempre levo do conceito que a Europa forma os melhores pilotos do mundo, né? Todos os melhores pilotos do mundo, Verstappen, Hamilton, Schumacher, todos esses caras vieram do automobilismo europeu e, assim, não importa de que país eles nasceram, de que nacionalidade eles são, eles vieram do mesmo funilzinho que é campeonato do mundo de kart, campeonato europeu de kart, essas coisas. E a maioria deles ou é campeão do mundo ou tá aqui sempre no top 3, top 5 do mundo. Assim, no Brasil, o nível de pilotos, na minha opinião, a gente tem potencial para os pilotos crescerem e se tornarem sucessos, né? Na Europa, porque talento eu não acredito que falte no automobilismo brasileiro hoje em dia, sinceramente falando, porque a gente vem de um... É difícil pro brasileiro, né? Ir pra Europa e tudo. Então, quando a gente tem a possibilidade, a maioria das vezes os pilotos agarram da melhor maneira possível. Já os europeus, muitas vezes, eles começam na brincadeira lá, igual a gente começa no Brasil. Então, assim, a diferença é que o nível na Europa é muito mais forte, porque os melhores estão competindo junto. E eu, assim, eu sou um cara que eu gosto de tudo que eu faço, eu sempre tento me envolver com as melhores pessoas do mundo desse ramo, porque a minha margem de aprendizado é muito maior. Então, quando eu vou jogar simulador na minha casa, eu pego os melhores pilotos do mundo eu tenho meus amigos que normalmente são os melhores do mundo no simulador e eu vou treinar com eles. Por quê? Porque eu quero me tornar um dos melhores do mundo também. Então, se eu treino com eles... Quer colocar a referência lá em cima. Exato. Já, né? E aí, quando você leva um segundo, aí você fala, putz, cara, tô longe. Mas você sabe o cara é o melhor do mundo, aí você vai chegando perto. Aí quando você leva 2 décimos, você já tá, pô, tô num range bom aqui. Só que se você vai jogar com uma pessoa que não é tão boa, aí você é mais rápido, você se contenta com aquilo, entendeu? Então, eu acho que essa é exatamente a coisa do Brasil. Porque o nível não é tão alto, então se você vai do Brasil pro Fórmula direto, não é bom isso. Porque você chega e leva um pau tão grande, cara, sim, que você assusta e muitos pilotos deixam de correr, entendeu? Mas já aconteceu com alguns pilotos, eu conheço algumas pessoas que fizeram isso de ir Brasil. Antigamente era mais normal, porque os carros eram mais parecidos e tudo. Hoje em dia o automobilismo brasileiro é muito diferente. Agora que tem a Fórmula 4 brasileira, e a gente viu, tem um menino que chama Pedro Clerô, que está na Fórmula 4 espanhola agora. Ele fez a Fórmula 4 do Brasil ano passado, ele ganhou, e aí ele foi para a Fórmula 4 espanhola e tá ali ganhando corrida, top 5, top 3. Se não me engano, ele está em segundo no campeonato agora. Então, assim, isso prova que ter um carro parecido da Europa no Brasil ajuda muito, entendeu? E isso... é uma variável a menos, né? Porque você vai para a Europa, já é uma equipe nova, um país novo, um continente novo, pista nova, tal, tal, tal. Se pelo menos o carro é parecido ou é o mesmo, é uma variável a menos para o piloto se acostumar ali, porque, né? Porque você está acostumado... Bom, você sabe que o kart no Brasil, a gente não usa motores nem perto do que são aqueles na Europa. Sim. Entendeu? São motores totalmente diferentes. Os carros de Fórmula que a gente tinha no Brasil antes da Fórmula 4 era a Fórmula Delta, Fórmula V. Que, assim, são campeonatos que eles fazem para ser mais barato. É. Porque, assim, hoje em dia, para o brasileiro pagar uma temporada de Fórmula 4, não tem como, cara, na Europa. Então, assim, porque o equipamento é muito caro e é compreensível, não é? Eu não estou julgando porque... Não é, eu entendo o seu ponto, não é desmerecendo as categorias brasileiras, é que quando você coloca uma comparação com as categorias europeias, que são aquele caminho decisivo para a escadinha ali da Fórmula 1, não tem comparação. É o nível de profissionalismo das equipes, o nível dos pilotos, das pistas, etc. Ali e do próprio carro é muito diferente. Não tem que... Eu acho que não tem nem problema eu comentar isso, porque não é uma informação que pode chegar até ser pública, mas uma temporada de Fórmula 4 na Europa chega a bater, hoje em dia, numa equipe de ponta, dos seus 800 mil euros a 1 milhão de euros. Fórmula 4? Fórmula 4, cara. Tá esse valor. Você tá brincando? Caraca. É que a Fórmula 4... Não, porque subiu muito da minha época, que faz, sei lá, 10 anos. Mas sabe por quê? Porque eles estão fazendo 40 dias de treino. Cada dia de treino são 5 jogos de pneu novo, entendeu? E, assim, a equipe é de ponta, então eles jogam o preço lá em cima. Só que, provavelmente, se você vai fazer E no Brasil, hoje em dia, uma temporada de Fórmula 4 brasileira, que a gente está fazendo hoje em dia na Fórmula 4 do Brasil? A gente trouxe patrocínios para a categoria para baratear para os pilotos poderem correr. Para subsidiar, né? O euro tá R$5. Quem consegue pagar R$5 milhões numa temporada de Fórmula 4? Mas a não ser que você seja um milionário ou multimilionário. Não, eu fiquei quem? Você, né? Conta do Motor Grid aqui. Tá vermelho. Não consegue nem ver que se falta algum pagamento, não falta, de tanto zero que tem ali. Tá bom. Não, mas eu acho que eu fiquei assustado sem fazer a conversão, porque em euro o negócio ficou muito caro. Eu lembro que, se você pedisse para eu chutar, baseado no que custava uma Fórmula Abarth na época que eu fui para lá, que foi 2011, 2012, que é mais ou menos comparável a uma Fórmula 4 de hoje, se eu fosse chutar hoje caro, eu ia chutar ali 350, 400 mil euros uma temporada. Mas esse é o preço que teoricamente deveria ser cobrado, se você faz uma temporada comum. 5 dias de treino no ano. Coloca 15 dias de treino. 15 dias de treino, vai custar aí 350, 400 mil euros. Eu sou completamente por fora. Você falou o preço pra mim tipo... Custava, sei lá, na época, uma temporada de Fórmula Renault 3.5 ali, 1 milhão de euros, 1.2. Agora você tá falando de Fórmula 4. Não, cara, a Fórmula 2 chega a bater mais de 2 milhões de euros hoje. Então, mas tá relativamente curta a diferença entre Fórmula 4 e a Fórmula 2, porque a Fórmula 2 sempre foi mais ou menos isso aí. Sim, mas é que a Fórmula 2 não tem dias de treino. Eu não sei se a Fórmula 3.5 tinha dias de treino. Não, também não. A Fórmula 2 hoje em dia você tem 3 dias de treino antes da temporada começar. Porque esse que é o problema. Edu, para você entender um pouco melhor, e uma curiosidade para o pessoal, é que o seguinte, quando Você vai chegando em categorias mais próximas da Fórmula 1, você sai da Fórmula 4, Fórmula 3, Fórmula 2, e inclusive na própria Fórmula 1, para que não fique uma diferença grotesca entre equipes e pilotos, e inclusive orçamentos, eles começam a limitar e restringir os dias de treino. Então, na categoria do Gabriel, por exemplo, me corrija se eu estiver errado, eu falar besteira, mas você só pode treinar nos treinos... A gente fala fake news. A gente adora falar besteira. O rei das fake news aqui. A gente ama falar besteira. Você só pode treinar nos testes coletivos da categoria e no final de semana de corrida. Então, não tem essa de, vamos naquela semana ali fazer um treino com a equipe. Não. Por isso que começaram cada vez mais a fazer simulador, tudo, que é justamente para dar uma... Mas isso aí acho que na Fórmula 1 também... Não, sim, mas por exemplo, a Fórmula 4 não. Na Fórmula 4 você pode mandar pau. Praticamente, você tem alguma regrinha ou outra, pode antes da corrida, você pode treinar também? Pode então, também. O cara que quer fazer 40 dias de treino, quantos dias de treino você fez esse ano? Quantos dias de treino tinham na Fórmula 3? Sem ser os finais de semana de corrida. Cara, eu te falo que eu treinei muito menos, porque assim, hoje em dia na Fórmula 3 você não pode treinar com carro, mas tem o GP3, que é o carro antigo. É um carro de uma versão anterior na Fórmula 3. Tem um pessoal que treina de... E treino. Mas assim, não se compara nem com uma Fórmula 4. Tem gente que faz assim, 10, 15, 20 dias de treino de GP3, que é um negócio absurdo. Mas assim, dos pilotos que eu conheço, a maioria deve ter feito de 10 a 12 dias. Eu, cara, não sei porquê, mas eu fiz uns 3 dias de treino antes da temporada começar. E tem muita gente que fala... que eu não sei, que eu tava lendo um post lá, tava falando, pô, Gabriel Bortoleto, blá, blá, blá. Por que não tem ninguém falando sobre o futuro dele na Fórmula 2? Aí tinham aqueles gringo haters, sabe? Não, normalmente eu não tenho, mas assim, cara... aqueles... Sempre tem os gringo haters. Sempre tem. Os invejosos falam assim, private testing, né? Treino privado. Eu falo, cara, eu provavelmente fui o cara que menos treinou antes de sentar no carro da Fórmula 3. Meu primeiro dia de treino no Fórmula 3, eu nem tinha andado de GP3 ainda. E de carro de Fórmula 3 da temporada, quantos dias de treino foram? 3. São 3 dias antes da temporada e depois só o final de semana de corrida. Teve 3 dias no Bahrein e bala. O Digo Batista tá assistindo a gente aqui. Esse é gente fina. Tem que vir. Chamei, mandei um direct pra ele e falou que tem vergonha, você acredita? O Digo Batista tem vergonha. A gente te conhece de outros carnavais, Digo Batista. Você tem uma coisa que você não é tímido, pelo amor de Deus. O Henrique Conte fez uma pergunta aqui. Olhar os nomes certinho agora de perguntar. Henrique Conte fez uma pergunta. Você Gabriel, tá lendo nomes inteiros, é perigoso isso. Não tem problema. Você não gosta do... Eu não tenho nada mais. Piscina acima. Não, ele também. Ele cai em todas, cara. Ele falou vergonha nunca. Então, Digo... Aqui, já vamos mandar o WhatsApp para você para já pegar a tua data. Isso aí. Gabriel, por mais que os carros sejam todos iguais, o que faz certas equipes serem melhores que as outras? Boa pergunta, isso é realmente boa pergunta, Henrique. Porque... Parabéns. Cara, assim, a maioria das equipes, todas as equipes têm o mesmo carro. Na Fórmula 3, no caso, é o da Lara F3, regular, né? Desde 2018 eles estão usando esse carro. E o que muda é o trabalho que a equipe faz na montagem dos carros, o quanto eles estudam o setup do carro, né? As regulagens do carro, né? Cambagem, convergência, blá, blá, e tem muitas coisas que você pode fazer num carro de corrida que hoje em dia na Fórmula 3 é aberto. Você só não pode modificar o carro, mas você pode mexer muito no setup. Mas assim, não é só o setup, mas assim, por incrível que pareça, as pessoas não acham, mas assim, o carinho que meu engenheiro põe no meu carro, cara, é um negócio absurdo. Ele fica lá com a mola na mão, ele fica lá 3 horas lustrando a mola. Eu falo, cara, você é maluco? Gabri, ele fala, Gabri, fica tranquilo, vai fazer seu trabalho. Ele ali, só lustrando a mola. Não, mas isso dá diferença. Faz a diferença. É uma mentalidade no final que vai passando. Porque o cara que percebe detalhezinho, ele sabe qualquer detalhezinho que tá diferente. Fala, porra, não, eu acho absurdo. Corrida passada não tava assim, tava... Peraí. Ele pega umas coisas no carro que... É. Impressionante. Teve um mecânico meu que me comentou, ele falou, Bruno, o negócio é o seguinte, um engenheiro me ensinou... O carro tem que estar sempre limpo e impecável. Tem 3 minutos de folga, 5 minutos de folga, vai limpar o carro. E ele falou, não é só porque fica bonito, mas se eu fico limpando o carro inteiro o dia inteiro, eu fico olhando para o carro inteiro o dia inteiro. Se tiver uma trinca em alguma parte do chassi, alguma coisa, uma pecinha solta, eu vou ver, porque eu tô olhando pro carro inteiro o dia inteiro. Então essas coisinhas do dia a dia de carinho faz muita diferença, cara. Entendeu? Lógico. Faz, com certeza. Tem outra pergunta aqui do Joaquim Felipe. No próximo ano, o carro de F2 será diferente. O que você espera? não saiu a público como o carro vai ser. Não, realmente... Ah, até esses rumores aí dos bastidores. Tem inside information. É, o Joaquim aqui sabe, hein? Falei pela pergunta, Joaquim, tá? Ele nem conseguiu se segurar. É. Não, mas aí, fala aí. Não, é que é difícil até... Quais são as fofocas, os boatos? Falam que o carro vai ser mais pesado do que é hoje em dia, que por questão de segurança a FIA sempre aumenta o peso do carro. A Fórmula 1 aumentou muito o peso mínimo, aumentou, né? Nos últimos anos. Mas assim, o carro provavelmente vai ser mais pesado, o body kit do carro vai ser diferente e o carro também vai ser provavelmente ter mais downforce, mas sendo mais pesado também em curva de baixa velocidade vai ser horrível, né? Hoje eu tô meio por fora, vou fazer umas perguntas aqui. Não, tem alguns detalhes que eu tô meio por fora. Não, a gente tem que perguntar para evitar os nossos fake news. Evitar fake news. Isso aí. Pergunta. Hoje o motor do Fórmula 2 e do Fórmula 3 já tem a parte híbrida, a parte elétrica junto com a combustão? Não. Ou é só combustão? Não. Hoje só o motor da Fórmula 2 é turbo, por exemplo. O da F3 não é. O da Fórmula 3 é aspirado ainda. Não, é. Raiz. São os últimos dos raízes. Da época que o Bruno tinha cabelo, cara. Da época eu tinha cabelo. Você vê que eu guiei uns carros turbo. Eu guiei uns carros turbo mesmo? Ele tá pegando pesado com você, hein? Mas isso aqui, você tá achando isso aqui? Isso aqui tá leve, esse episódio aqui. E o negócio é o seguinte... A gente tá leve ultimamente. A gente tá leve, né? Acho que é o cansaço do trabalho. Mas aqui é bullying o dia inteiro. E eu segui, é o dia inteiro mesmo, não é só dentro do programa, entendeu? Isso aqui... tem uma galera que acha que isso aqui é combinado, um personagem. Ele me trata assim faz uns 6 anos, o dia inteiro, todo dia, no telefone. Exatamente. Mesmo quando era meu chefe, ele fazia também. Fazia bullying. Você foi chefe dele? Foi. Aonde? Não fui chefe. Eu fazia o... Quem que pagava? Quem que autorizava a nota fiscal? É que eu geria a empresa e a gente patrocinava o Motor Grid, entendeu? Entendi. Ah, tá. Entendeu? Aí ele cortou meu pagamento pela metade. Porque você usou a calvície. Não, eu fechei com o chefe dele. Ele entrou no circuito depois de fechar. Sabe o que é? Vamos ter que diminuir esse pagamento. Essa história não há provas. Você não conseguiu provar isso pra mim até hoje. Não, porque eu não lembro disso. Ah, brigas aqui no... Aqui tem sempre. Há brigas aqui no podcast. Não, tá resolvido já. Já. Não parece. A dinâmica é assim. Esse assunto não tá resolvido mesmo. Porque você não conseguiu provar pra mim que eu cortei seu pagamento. Tá resolvido que tem um negócio que sumiu no meu extrato esses dias aí que não vai aparecer. Ah, não. Isso aí precisa... Não, esse precisa aparecer. Vai. A gente tava falando disso hoje no telefone. Não, porque incrível pareça, não bastando. A gente se encontrar 2 vezes por semana, 2 horas, etc. A gente se fala todo dia no telefone ainda, entendeu? Vira e mexe se encontra numa balada. Por aí a gente vai mais em balada, né? Faz tempo, passa mais autoperada, então tá... Porque ela era quem empurrava a gente pra balada. Vamos jantar? Vamos... 5 horas da manhã eu tava acordado. Quando o Eduardo me chamava pra jantar, eu já falava, Eduardo, não é um jantar. Você sabe que não é um jantar. Não, é só um jantar. Ele. Não. E o Eduardo... Vamos voltar a falar do assunto do... Pessoal, tá, e aí, no carro novo da Fórmula 2, vai ter alguma mudança de motorização? Está prevista nos boatos ou não? Pelo que eu ouvi falar, não vai ter mudança de motor. Vai ser motor e câmbio mesmo. E hoje você tem no Fórmula 3... Porque a categoria Fórmula 3, ela era muito... Aliás... Fórmula 3 é muito tradicional faz muito tempo, mas a construção do carro deu uma mudada nessa parte tradicional, porque era sempre um carro com menos potência, muita carga aerodinâmica, muita força, hoje... muito leve, e hoje é um carro grande, muito potente, né? Como é que é? Quantos cavalos tem um Fórmula 3? O Fórmula 3 tem motor 420, se não me engano, deve já ter 400 ou 420. Nave, bastante carga aerodinâmica. Bastante. O carro, assim, não é... Eu lembro, provavelmente, o Fórmula 3 que você conhece, que é aquele Fórmula 3, que era leve pra caramba. Ele era menorzinho, muito leve, só que tinha motor. 250 cavalos, era um outro estilo de Fórmula 3, cara, sinceramente, né? Eu amo andar de Fórmula 3. É um carro legal, assim, que eu tenho prazer em sentar e falar, cara, tô com vontade de andar de Fórmula 3, porque tem carro assim que, super, mano, é legal, Fórmula 4, Freca e tudo, mas eram carros que, tipo... Você não tinha aquele... O F3 você vai na curva cada vez, mas você entra mais forte, o negócio vai, você sente um gripe, o pescoço, é loucura. E principalmente, cara, assim, você pega... Quando você sai do kart e você senta no Fórmula 4, nossa, é uma nave espacial, só que é toda a tal da referência, né? Aí você anda no Freca, você fala, é esse carro aqui que é legal. Aí depois que você senta no Fórmula 3, que daí pra frente é praticamente só carro legal, aí você vê, é muito diferente, né? E dá esse prazer a mais aí de falam de guiar, que o Fórmula 3 é o carro mais legal que eu vou guiar, só não ser o Fórmula 1, óbvio, mas tipo, porque o Fórmula 2 falam que é muito pesado, então sempre escutei isso difícil. Também, sempre escutei, mas, de prazer de ano guiar. Ano que vem você volta diversão. Aqui e conta pra gente. Demorou, fechado. Tá aí, o pessoal da Liquimole tá assistindo aqui, vamos, bora fechar um patrocínio aí. Liquimole é patrocinador da Fórmula 1. Eles patrocinam... Eu não sei se eles ainda patrocinam a equipe do meu irmão. Acredito que eles ainda estão patrocinando a equipe do meu irmão na Stock Car. Eu acho que sim. Porque eu almocei. Eu almocei com seu irmão, vai fazer uns 4, 5 meses. Você conhece meu irmão? Almocei com eles. Cara, não sabia disso. A gente tava fechando uma parceria da Stock com o Motor Grid, vai dar certo. Vai? Tava eu, Ademar Cabral, o Enzo também, né? Aí almoçou o Julianelli. Eu comecei já a pensar, né? É mesmo? Aqui eu tava falando, falei, porra. Não, a gente tava almoçando, dá pra conectar as coisas. Uma coisa da Stock aí. Aí conversamos bastante aí nesse almoço e vai dar certo. E você acompanha a equipe de estoque do teu irmão? Porque o teu irmão tem, ele, depois que voltou da... A gente comentou brevemente a parte da história dele no automobilismo que se conectava com a sua, né? Mas aí depois que ele voltou pro Brasil, ele correu por um tempo e aí ele montou a equipe de estoque, né? Que hoje é uma das equipes referências aí no grid da estoque. Você acompanha bastante o trabalho dele, a história... Eu sei que morando longe é difícil acompanhar longe. Muito de perto, né? Assim, esse ano eu tomei uma decisão na minha carreira que eu falei assim, eu só vou pro Brasil quando a temporada, né, tiver o summer break ou quando já tiver acabado. Eu tinha tomado essa decisão e teve realmente a pausa de verão na Europa e aí eu vim pro Brasil, mas eu fiquei 7 meses na Europa direto agora, coisa que eu nunca tinha feito na minha vida. Eu normalmente ficava 3 a 4 meses e voltava pro Brasil para passar 10, 15 dias com a minha família, porque é que fica mais fácil, porque é o seguinte, a namorada dele mora na Europa, não é no mesmo país, entendeu? Senão esse cara dava uma brecha, ele dava um pulinho aqui, né? Mas a namorada tá lá, fica mais tranquilo, né? Ajuda muito, com certeza. Né? Ela tá ali do lado. Cara, e ela vai em quase todas as minhas corridas. Também. Jura? Cara, pô, que legal, cara. É um apoio. Cara, eu amo quando minha namorada e minha família tá nas minhas corridas. Porque, cara, é um apoio, Sabe, qualquer coisa que eu preciso desabafar, eles estão ali. Não, e a dica das pessoas próximas de você, da família, da namorada, é sempre muito importante. Que eles te conheçam. É isso aí. Eles sabem quando você... Só de olhar pra você, eles já sabem, você tá nervoso, você tá assim. Não, e normalmente são as mesmas dicas, cara. Até em casa, quando a Samantha fala uma coisa, que ela tá mais comigo no dia a dia, dá um mês, meu pai liga e fala a mesma coisa. Eu falo, caramba, os dois devem falar a mesma coisa no particular, eu não sei. E a Samantha, obviamente, tá sempre certa, né? Sempre certa. Mesmo quando ela não tá certa, ela tá certa. Sempre tá certa. Ela tem que estar certa. Sempre tá certa. Não é diferente comigo. Não, também não. Não. Eu acho que em qualquer relacionamento, né? É isso aí. O homem tá ali, a mulher tá sempre certa. Você tá namorando? Eu? É. Não tô. Não tá? Não tô. Então não tem ninguém certo aí. Não, tá bom. Por enquanto... Por enquanto você tá sempre certo. O Eduardo tá certo. O Eduardo tá certo. Ah, é verdade, pô. Mas aí tá entendendo o espírito da coisa já, tá vendo? Ele tá entendendo. A gente tem que puxar a terceira cadeira aqui. Não, mas na verdade tem uma terceira pessoa nessa relação que aí é ela que tá sempre certa. Que é o superchefe. Isso é verdade. O superchefe. Ele tá sempre certo. Ou quando tá a Samantha na discussão também, que é a namorada do Eduardo, a gente não discute, ela também tá sempre certo. Antes da gente voltar na pergunta que você tava respondendo e a gente parou de interromper e cortar o convidado, né? Mas de vez em quando a gente faz, né? De vez em quando. Inclusive, nosso convidado de quinta-feira justamente é um período de desculpas aos nossos espectadores, porque foi o primeiro podcast nosso, foi com o Carlinhos da oficina da Carlo Import, e ele praticamente foi uma cortina. Ele perguntava, respondia por ele, o Bruno me respondia. Mas foi um excesso. O Carlinhos ficava assim. Era o primeiro episódio, foi um excesso de empolgação. O Carlinhos, qual foi o carro mais caro que você fez? A P1, né? Depois do 908, ele... Cara, Bruno, mas caramba, que caldo, eu respondi. O Bruno, ele assim, ó. A gente não percebeu, e depois a gente foi assistir o episódio, aí deu 15 minutos de episódio, um já ligou pro outro e falou, meu, a gente não deixou o cara falar nada. A gente tava gravando um, porque não era ao vivo na época. A gente tava gravando um, eu saí, a Samantha falou, assisti do Carlinhos da Calu, vocês não deixaram ele falar. Eu falei, não, você exagerou. Eu entrei no carro, que ela tava fora de São Paulo, fui contra ela. Cara, eu não consegui ouvir. Falei, Bruno, eu parei de ouvir, cara. Não tô conseguindo ouvir. Você só ouvia a sua voz. Não, falei, não, só eu e ele. É. Mas ó, antes da gente voltar pra pergunta da Stock, chegou o nosso delivery. Ó. Sodiê Doces. Nosso momento aí, muito... Meu Deus. É, hoje eu mandei. Hoje eu mandei. Mandou bem. Hoje eu mandei. Eu sabia. Vou cortar um pedaço de cada pra você. Pode ser? Como que... Pode? Então, pode, lógico. Não se nega doce. Como que... Não se nega doce, exato. Só que você não devia ter falado isso pro Eduardo. Que ele é péssimo em cortar bolo. Jamais. Você tá sendo mais ou menos comedido, né? Ô, Liminha, fala aí o negócio. Liminha? É. O que é Liminha? O Liminha não era do Hulk, Lios. Eu tô por fora dessas celebridades aí. Mas, galera, estamos num mês muito especial aí. Agosto é o mês dos pais. Dia dos pais aí no segundo final de semana de agosto. E a Sodiê sempre pensa nessas datas especiais aí. Uma forma bacana de comemorar. Então, nesse mês de Dia dos Pais, do dia 31 de julho ao dia 13 de agosto. Enquanto isso, acompanhem o Edu... Eu falei pequenininho, mas segundo, no meio do corte, olhada, já. Vai, um pedacinho de cada um. Ele olhou pra minha cara e ainda fez assim. Pode ficar. Galera, no mês de Dia dos Pais, do dia 31 de julho a 13 de agosto, participando dessa campanha aí, seu pai tem a chance de receber... Um ano de mesada, R$4.000 por mês. Que é o pai ou o filho? O pai, óbvio. Mesada, o pai. Aí sim. É, exato, é. Uma vez na vida o pai vence, né? O filho ajuda o pai a receber uma mesada. E fora isso, galera, tem mais 15 prêmios. Se você não ganhar essa... Seu pai não ganhar essa mesada, você, que é o pai no caso, não ganhar essa mesada, tem mais 15 prêmios. Eles são, ó, uma Smart TV 43 polegadas, uma cervejeira, uma chopeira elétrica, 3 churrasqueiras elétricas, 3 kits de churrasco, 3 kits de ferramentas e 3 caixas de som. Para participar, galera, é fácil, é só comprar um bolo no valor mínimo de R$64. Você ganha um número da sorte e aí você vai no site da promoção se cadastrar. Esse site que está na sua tela é o site da Sodiê Doces. A gente deixou no link, na descrição do vídeo, o link do site da promoção. É www.promoçãosodiê.com.br ou pelo WhatsApp, que é o DDD11, que está ali na descrição do vídeo também, DDD 11 93224 4604. Cadastra ali o seu número da sorte e aí é só torcer. Né, Eduardo? Também acho. Os bolos que eu pedi aqui pra gente, que eu mandei muito bem, dicas de passagem. Você não cortou um pedaço de cada um pra mim? Colorado. Eduardo. Aí ele pega, junta tudo. O tamanho do bolo que você pegou pra você e colocou pra mim. Não, é... Mas tem que tratar bem o convidado. Eu já desisti. É muito bom. Eu já desisti de tratar bem o convidado. Ó, esses dois bolos que você tem aí, Gabriel. Na Fórmula 1, a gente entrando na equipe dele, vai você dar um pedacinho assim, ele vai botar a gente lá no fundo. Ele não vai dar uma credencial pra gente. Não vai dar uma credencial pra gente, tem que dar um pedaço de bolo. É verdade, você tem razão. Tratar bem o convidado. Lógico. Esses bolos aqui que a gente pediu, ó, são aerado e dois amores. Muito bom. Você tem filho, Eduardo, pra você participar do Dia dos Pais? Eu tenho 3 cachorros. Conta como filho, conta como filho. Momentos são mais felizes com Sodiê. Vamos comer um pouco agora. Aqui, Gabriel, ensinaram pra gente que é o seguinte, quando tem um programa que tem comida, alguém fica falando, entendeu? Não importa o assunto, só fica falando qualquer coisa enquanto os outros vão comendo e vai trocando, entendeu? Assim todo mundo come. É uma tática. Exato. Você pode falar. No caso, eu e o Eduardo vamos falar, ou aparentemente só eu, né? Que você tá já mandando bala aí. O que você quer falar? Não sei, eu não sou bom de improvisar sozinho. Vou fazer uma pergunta para alguém. É o primeiro de vocês dois que acabar o pedaço aí. Não, tô bom, vai. Não, um menino educado já se pronunciou aqui para responder. Não entendi nada que ele falou. Eu tô pronto, né? Você tá deixando o convidado constrangido. Mesmo. Ah, eu, né? Eu coloquei 2 kg de bolo no... É, Gabriel. O pessoal tá mandando bastante mensagem de apoio aí, viu? Ah, boa, lê as mensagens aí enquanto a gente come. Aí ninguém precisa responder, a não sei que seja uma... Já falando que tá de olho em você na F2. Vamos patrocinar aí. Olha nosso talento brasileiro. É, o Pedrão cai aí dentro. É, o Leonardo Macedo fez uma pergunta já que você já respondeu. Você tem uma equipe engatilhada pro ano que vem. Você tá aí já bem encaminhado. João Vilcas, falando da Stock Car. Vocês viram o carro novo da Stock Car? Eu não vi, você viu? Eu não vi. Você deve ter visto. Você já deve ter visto. Ele tem inside information, ele tem... E aí? Ah, agora virou público, né? Ah, virou? Na última etapa do World Star, eles mostraram o carro inteiro. Existe... Boa, porque é um assunto que a gente estava... Eu tinha perguntado para ele se ele acompanhava a equipe do irmão. Então, já vamos falar um pouco de estoque. Respondendo aquela pergunta, então, é difícil para mim acompanhar, porque eu moro lá na Itália, mas eu tento... Hein? Só entrar no Instagram do irmão, ver se correu ou não correu. Talvez eu não posta nada, cara, tem como saber de nada. É, não, aí tá perdoado. Tem que falar com o PR ali da equipe dele, né? É, o Flávio Quick, abraço pro meu assessor. Ah, é o Flávio Quick, acabamos de... Aí, ó. Cutucada no Flávio Quick, tá aí atrás. Não, mas assim, eu acompanho as corridas sempre, mas não sei o que está acontecendo lá toda vez. E sobre o carro novo, vai ser um carro, até onde eu fiquei sabendo, mais de 300 quilos mais leve do que o atual. Vai ser um upgrade de performance. Vai ser. O motor, se não me engano, vai ser 4 cilindros. Cara, vai ser um monstro o carro. Vai ser 6 segundos mais rápido. 4 cilindros? Turbo? Turbo. Tá rolando um downsizing, né? Cadê os haters aí? Não, porque o Bruno... Os puristas. Ah, lá vem. Não, porque é verdade. O Bruno... Perguntaram pra ele, perguntaram uma vez se ele prefere correr de Porsche ou de Stock Car. Você quer trazer isso à tona de novo, Eduardo? Eu tinha que ser esquecido. Ele falou que prefere Porsche. Porque ele não acha o carro da Stock Car tão divertido quanto um Porsche. Mas isso é verdade. Só que o Bruno é um cara do peso potência. No Stories, me responderam lá alguns pilotos da Stock, não vou citar nomes, falaram, acertou. Não, falaram. Eu falei, o Porsche... Você vê que ele piora a situação dele, né? O Stock deve ser muito ruim de guiar. Olha, eu falei que você deveria um Porsche divertido. Mas tá lá na internet. Olha, ó, é verdade. Os caras da Stock vieram falar. É um carro muito pesado, não se compara com... Mas agora por isso que a gente está fazendo, né, por isso que a gente está fazendo o carro novo, porque assim que a gente assumiu a Stock Car, o primeiro plano que meu pai teve foi eu quero um carro novo. No começo tiveram algumas pessoas que foram resistentes ao projeto, mas não adianta mudar. Não, e vamos falar, essas pessoas não estavam mais lá. Vamos falar claro, assim, muito abertamente. O legal da Stock nunca foi o carro, sempre foi a categoria. O nível de piloto, o evento ficando cada vez mais bacana, que deu para ver uma diferença grande quando a família de vocês assumiu ali a gestão, dá para ver a diferença do evento, mas o carro sempre foi assim, sempre deixou a desejar, principalmente perto do nível de pilotos que tinha, do nível da categoria, tal. Por isso que o espetáculo é muito show. É que se você pega ainda, né, cara? Então, mas aí se você pega V8, nisso, que é muito, já é muito legal, uma baita categoria com nível altíssimo de pilotos, nível alto de equipe, super competitiva, e agora coloca um carro mais legal, meu, fica animal o negócio. Eu ia defender o Bruno nessa parte, que eu falei, agora talvez o Bruno é o cara do peso potência. Então, talvez baixando o peso do carro, um motor potente, mais leve, etc e tal, talvez a tocada do carro fique mais do agrado de um piloto de qualquer piloto. Acho que todos os pilotos vão ficar muito felizes, devem ficar muito felizes. E voltando lá atrás, sim, com certeza. Eu tava ontem com o Djalma Fogaça, muito, cara. Ele já tava falando, pô, eu gosto de V8, baixaram pra 2.0, tinha que continuar o V8 e tal, porque ele é o cara do raiz, é o cara do estoque lá atrás. Cara, é difícil. Só que as coisas mudam, né? Meu, eu sou cabeça aberta. Ele é mesmo. Eu sou o... O que, meu? Você é cabeça aberta, cara. Ó, você fez um comentário no começo do episódio que eu deixei você passar, tá? Eu poderia ter trazido a quinta série de volta, mas eu deixei você passar, tá? Vou lembrar qual que foi, depois a gente pega o corte aí. Mas o... Até esqueci o que a gente tava falando. Isso. Do V8. Não, do cabeça aberta. É o seguinte, eu sou cabeça aberta, mente aberta, mente aberta. Não importa pra mim que motor que tem, que chassi, se é legal de guiar, tá show. Vai ser legal, o piloto gosta de carro legal de guiar, não necessariamente precisa ser um V8. Mas você viu que os rumores da Europa é que, mudando o assunto de carros de pista para carros de rua, a Mercedes lançou a C63 2.0. E o Bruno é um defensor assíduo, que ele é o cara da performance. Gosto de performance. Vai ser menor, vai ser mais leve, vai andar mais? Eu prefiro. Só que você vê que a Mercedes, para os rumores que a Mercedes vai voltar o V8 para a C63. Isso é fake news? Não, saiu em vários portais. Mas será que não é fake news deles? Ah, não. Normalmente quando os caras acertam assim... Mas para carro de rua, cara, sinceramente, eu prefiro que seja raiz. A minha opinião. Porque você não tá fazendo volta rápida, não tá brigando por segundos, tá brigando por emoção. Se eu quiser ir pra pista com um carro, aí eu compro um carro esportivo pra ir pra pista. Sim. Mas assim, pra rua eu prefiro ter um carro... Você curte carro de rua? Amo, assim, mesmo? Tipo... Não, eu gosto mesmo. Caramba, assim, é legal. É que eu não tenho condições financeiras, Gabriel, ainda de comprar um carro, entendeu? No seu primeiro salário da Fórmula 1 lá. Meu pai curte, meu irmão curte, eles tiveram os carros super legais deles, mas assim, eu não tenho... Eu, por exemplo, eu tenho um carro na Europa. Eu ia perguntar isso, que carro você tem na Europa? Você pulou seu ping-pong. Não, calma, vamos ficar só nessa pergunta aqui. Qual? Que carro você tem na Europa? Qual o seu carro atual? Eu tenho uma BMW M140i. Oh, não, tá chique, você tá chique na Europa. Tá legal, tá? Tá tadinho, você viu que aí da hora. É, original, se não me engano, 340 cavalos, já foi por 400. Você mexeu nela? Eu fiz MHD nela. O que é MHD? Cara, é um... Vamos fazer propaganda aqui agora, mas... Pode fazer. Não, mas eu nem... Aí todo mundo faz. Não, eu nem sei o que é direito. Tipo, tá. Assim, quer dizer, eu sei, porque na minha equipe de Fórmula 3 tem um cara que chama Nicola, que ele é o cara que cuida do simulador. E ele é um fanático por BMW. E essa MHD... Igual a gente também é. Por BMW? Doente mental. E assim, ele é fanático por BMW. E aí eu precisava de um carro na Europa e tudo pra... Né, eu tô morando sozinho lá, então eu precisava viver. E aí tinha esse carro, comprei com 13 mil quilômetros. Então tava novo praticamente. Tava inteirinho. Ainda mais para as ruas de lá, né? 13 mil quilômetros rodando lá. Não é nada. E assim, já tá com 20 agora, por exemplo. O carro é 2018. 2018 ou 19. Essa é a... Usaram muito pouco durante os anos. É a versão anterior da M140, que é a mais legal de todas. Versão tração traseira, não é? É, tração traseira minha. Esse carro é animal. Esse carro é animal, cara. Não, mas você não sabe. Eu quero te mostrar. Posso pegar aqui? Pode. Eu quero te mostrar o que eu fiz com o meu pneu, de tanto burnout que eu fiz com ela. Meu Deus do céu. É um piloto raiz. Não, cara, mas assim, aí... Meu Deus, a gente não pode postar isso. Não, mas... Esse é o pneu traseiro. Bom, mas voltando ao assunto do carro, é assim, eu gosto muito e eu tenho... Mas o meu carro do sonho, por exemplo, é uma... O Nicola preparou a tua BMW? Então, essa MHD é um negocinho, desse tamanho, um quadradinho desse tamanho que você espeta em algum lugar do carro. É o piggyback. Embaixo. Sei lá, você espeta em algum lugar. E aí eu fui numa oficina para fazer isso. E aí é um aplicativo de celular. E aí você vai lá e coloca lá, você pode tirar o limitador do carro, você pode colocar launch control, você mexe em tudo, você põe no OBD2 do carro e lá você brinca tudo. Muda o microfone, aponta pra você. O Bruno é o nóia do microfone. É, o Bruno é o nóia do microfone. Depois ninguém consegue escutar o nosso programa, né? O cara tem que voltar pra X de novo pra fazer assim. As pessoas ficam nervosas assistindo o nosso programa. Aí eu fiz isso e foi pra 400 cavalos. E eu fiz também flash no câmbio. Eu fiz a... Caraca, tem uma programação no câmbio pra ficar mais rápido? É o mesmo quadradinho que você coloca, mas é um outro aplicativo. Eu tinha uma 335 que eu fiz isso. C90. Você fez? Foi online. Eu pluguei o negócio, o cara entrou acesso remoto do computador. Lá da Rússia? Ah, eu não sei. Cara, mas é loucura, não é? Muda, mano. Quando eu fiz isso, eu bati o carro no dia que eu fui testar. A 335, a BMW. Meu Deus do céu. Eu ainda falei com um amigo, eu falei, cara, vamos ver, eu fiz o remap de câmbio aqui, vamos, ah, tadinho do Google. Como você fez isso, cara? Ah, eu tava na avenida, assim, vindo, e pior que não tava rápido. Cara, como você fez isso? Aí um Gol entrou na avenida, assim, só que tava a distância daqui ali. Aí eu freiei, eu entrei embaixo do Gol. Você bateu no Gol? Bati. Entrei embaixo do Gol. Saí de lá, atravessei a rua que era perto do aeroporto, fui na locadora, aluguei um Gol pro cara na época, eu falei, só... Foi a única batida que eu dei de carro até hoje. Foi a única? Foi. Não teve mais nenhuma? Nenhuma. Já bateu quantas vezes, Bruno? E não. Ganso? Pelo jeito, não, toda semana. Não. Não, tu viu uma só. Pera, também. Foi você que bateu... Que fechou a estrada Milão-Veneza. Acho que o Roberto me contou, Fui eu, depois eu conheci duas pessoas que ficaram presas no trânsito, não foram no trabalho. Processaram. Aconteceu isso. Na verdade, era um cara parecido comigo que aconteceu, Eu tava indo de Milão pra Veneza e tava acima da velocidade permitida. E aconteceu um acidente que a estrada teve que ser interditada por conta da dimensão do acidente. Fica uma história pra um outro dia aí. Mas já foi. A gente vai gravar um podcast em breve. Ah, vamos. É verdade. Deixa eu botar um negócio ali. E Desconcentrou? Não, não, tô voltando aqui pro nosso assunto de corrida. Não sei que você tem mais perguntas de carros aí. Não, tô fazendo uma pra um podcast gravado. Se você for, quer dizer, se não, quando você for campeão da Fórmula 3, que é agora em Monza, você acertou alguma coisa com o teu pai, com os seus patrocinadores, pra você fazer um upgrade de carro? Se não acertou, é uma boa ideia. Você podia colocar essa na mesa, hein? Vocês vão me julgar muito agora pelo que eu fiz. Por quê? Porque eu tinha oportunidade. Quando eu fui comprar meu carro, tinha duas oportunidades de compra. Tinha a minha M140i, 13 mil quilômetros, por um valor. E tinha uma M2 Competition manual, por um pouquinho mais caro só. Não te julgo. Eu julgo. Mas o Nicola me julgou tanto. Eu julgo. Ele falou, você é maluco, você deixou uma M2 Competition manual, esse carro só... Não, lógico que eu julgo. Não, ele não julgar é óbvio. Manual, viagem, banco concha, minhas costas. Primeiro, defenda o seu argumento. Por que você fez isso? Primeiro, defenda o seu... E você se arrependeu? Sinceramente, eu mostrei o carro pro meu pai. Aí, cara, meu pai é um cara que, assim, ele já teve os carros legais dele, assim, mas hoje em dia ele gosta de um SUVzinho dele lá pra andar tranquilo. Em São Paulo. Todos nós vamos chegar lá. E assim, ele é na dele, ele gosta de ter um carro pra destruir, mas assim, ele só gosta de andar de SUV hoje em dia, né? E aí ele olhou e falou, porra, filho, só anda em Milão, no trânsito de Milão, fica com esse carro manual e vai, volta, aí fica, porra, manual e, sei lá, seu primeiro carro pega também. Um carro de aplicativo, mas o melhor, o argumento foi, pô, se você compra um M2 Competition, manual, de primeiro carro, pra onde você vai depois? Qual foi o seu segundo carro? Oh, a nova M2 Competition. É verdade. Tá, e depois disso? M3. E depois? E depois a 9 M3. Pra todas as... Ah, cara, mas aí... E depois não, você vai pra 9 M2, depois vai pro... Aí você não tem um upgrade. Depois vai pro GT4. Tipo, você tá sempre no mesmo... Não, depois vai pro GT4. Você já tá num carro super legal, mas que tem uma coisa pra você sonhar. Você tem que ter um sonho, tipo assim... Sempre tem um... Você tem que ter um carro que você fala assim, pô, tô na M140i, meu próximo carro... Agora eu quero ter uma M2, uma M3. Mas então, depois... Então, mas depois eu quero ter um outro super carro, quero ter uma 900, sei lá. Entendeu? Justo. Mas assim, se eu começasse com 18 anos de M2, cara... Você já começa num patamar muito alto. E fora que eu estudei também, pô, só chegar na pista de M2 Competition é meio mal. É, né? Verdade. Eu falei, não vou fazer... Tem essa, tem muito disso também. E assim, isso também... Tem muito disso, como você chega na pista, você é meio julgado, e não só julgado no negativo. Às vezes, por exemplo, pega um Fernando Alonso ou alguém que tá trabalhando com o Fernando Alonso, tá observando ali os resultados do Gabriel, beleza, como é que ele é na pista, como é que ele é na corrida, mas observa ele fora da pista também. A maioria das vezes eles observam mais fora do que dentro. A grande maioria das vezes, porque é o seguinte, o piloto rápido e com talento tem algumas opções ali. Agora, que vai ser um bom profissional no longo prazo, que vai ser legal de trabalhar, eles olham muito mais pra fora da pista. Mas uma M2 manual faria... É um cara assim, pô... Será que esse cara já não tá com o nariz empinado? Já não tá... É, cara. O cara com 18 anos, uma M2 competir... Tipo, querendo ou não, esse é um carro de, sei lá, 60, 50 mil euros. Titio Streiff tem razão. Titio Streiff tem razão. E assim, tem gente que chega lá, tem um moleque lá de 20 anos de idade, 20 e poucos, que chega de Urus na pista. Mas assim, todo mundo tira o sarro. Os caras falam, pô, cara, chega playboy aí. E o seguinte, aqui a gente estava falando bastante da questão financeira também, de conseguir os recursos necessários para ir para a Fórmula 2, para depois tentar uma vaga na Fórmula 1. Como é que você senta para negociar alguma coisa ali? Patrocinador. Um patrocínio, sendo que você tem 19 anos de idade, chegou com uma Urus. O cara olha para você e fala, amigão, ó, custa tanto, assina aí. Essas coisas... Tem razão, tem razão. Não, mas foi só o inferno, né? Da M2 para alguns tem 10 M2. Não, mas a M2 já é um carro que causa um impacto para alguém de 18 anos. Eu continuo julgando. Não, mas tá... Você pegaria M2... Mas não pensaria duas vezes. Manual. Que carro você tem hoje? Eu tenho uma M3 Competition, uma GT4 e uma Ferrari 355. Só que a Ferrari há muito tempo já. E pra onde você vai? A Ferrari nunca anda depois, porque ela nunca funciona. GT4 RS, sempre dá problema. A M3 talvez uma M2, que eu tinha uma M2 Competition, troquei na M3. Tinha um M5, eu troquei na M2 e vai indo. Não, Gabriel, você não tá entendendo. É que o Eduardo ele tá em outro nível. Ele troca muito de carro, ele tem cinco carros. É um outro nível, entendeu? Tá comigo não é mais do nível dos mortais. Anos. Não vamos falar sobre a 355, né? Tá resto, o único carro que tá com você há 16 anos é o 355. O resto fica 6 meses com você. Lógico que não. A M3 fez um ano agora. E o último GT4? Não, foi 4 meses de carro. Mas aquilo lá. Quando foi... Quando você tá pensando em trocar a M3? A M3? Não tô pensando em trocar agora, não. Eu troquei o escape do carro, então... Mas semana que vem ele... Oh, chegou uma M2 aí. Deus? Não, se alguém arruma... Se a Gran Brasil fizer um negocinho bom na M2 aí, a gente pensa mais. Mas eu não julgo, vou dar a minha opinião agora, não julgo você. Mas lógico que ele não julga. Por ele, você pegaria um sofá que é muito desconfortável. Mesmo sem... Cara, na boa, Milão. Milão é trânsito tipo tá bom, São Paulo. Pega um carro de aplicativo. Cara, você fica lá. Primeira, neutro. Primeira. Cara, eu tô sentindo neutro. Que ele tá bravo por eu não ter primeira, segunda. Você. O quê? Não, ele tá. Eu fico mais puto é com ex-piloto, piloto. Mas calma. Caralho, que ele posso é falar? Corte, vez que corta, vez que não corta. Você viu que ele tá puto. Porra, a primeira, a segunda, você é piloto, caralho. Oh, não, posso falar? Sabe por que eu sei tão bem o negócio de primeira e segunda? Porque eu fiz essa cagada. Com 18 anos, eu fiz questão que meu primeiro carro fosse manual. E foi muito legal isso, até hoje fala bem do carro. Eu morei em Milão e tava desesperado depois de um tempo pra pegar um carro automático. Mas tinha carros para aplicativo? Uber, táxi, não tinha. Carro para aplicativo, mano. Você sabe quanto é um Uber? Não, lá fora é muito caro. Você tá com uma M2, quem teve Uber? Qual é o preço do Uber? Cara, mas a M2 é minha, depois eu vendo, cara. Então... Uber lá na Itália, depois da minha casa, que é 20 minutos até a equipe, é 100 euros. Não, é muito caro, não, é muito caro o Uber lá. 100 euros, você acha que eu vou gastar 500 reais? Você não gasta nem de gasolina com a M2. Você não gasta nem de gasolina com a M2. Não dá. 100 euros quando não tá trânsito. Quando tá trânsito, fica mais. Não, é bruto. Dá carona pra alguém, então. Não, eu fiz isso. Eu peguei e foi uma 118 diesel. Mas eu posso falar uma coisa? Sempre. Aqui você pode falar tudo o que você quiser. Como? Ah, não, aí já... E você falou isso ao vivo na internet? Não, pô, mas... você tem a patente lá, a carta italiana ou não? Não. Tem. Não, calma. Não, eu tirei minha carta, mas quando eu comprei o meu carro... Calma, achei que você ia falar como você comprou a sua carta, né? Cara, calma. Não, vamos salvar ele. Pelo amor de Deus. Chega o Fernando Alonso aqui. Quando eu comprei o meu carro lá, não tinha carta. Eu demorei uns 3 meses pra pegar. E você guiava sem carta? Sem carta. Não. Meu pai me mata se eu dirijo. Ó, veio o assessor de imprensa. Vamos mudar de assunto? Eu não dirijo sem carta. Mas agora você tem carta. Agora eu tenho carta. Perfeito, agora ele tem carta. Mas o meu carro ficou parado. Ótimo. 3 meses na garagem. Porque você não tinha carta. E eu tinha que ficar pegando carona, Uber. Por isso que eu tenho ódio de ficar pagando tudo isso. Entendeu? Perfeito. Entendeu? Tá justificado carro não manual, automático, que é, desculpa, diga-se passagem, M140 da versão anterior, tração traseira. Só pede para M2 manual. E agora ele tem carta e é uma pessoa regulada que anda dentro da lei e dos limites de velocidade. Vai pegar um Turbo S. Boa. Turbo S? Não, mas aí vamos fazer aquele negócio. 18 anos? Bah, vambora. Mas ele não vai ter 18 anos pra sempre. Quando você faz 19? 14 de outubro. Então já aí, já tá. Mas já pode. Mas vamos negociar com o seu pai agora e com seus patrocinadores e seus parceiros. Em Monza, título, beleza. Qual vai ser o carro que esses caras vão te dar de presente? Se você pudesse escolher. Não importa o valor? Calma, uma coisa factível para os seus parceiros e que vão... Mas não vão me dar. Não, mas que vão autorizar com 19 anos de idade, vai. Eu pegava uma M4zinha da nova geração, né? Eu acho... Mandou bem, mandou bem. Eu tentei fazer leasing desse carro lá fora, mas eles não fazem pra gente que tem 18 anos. Mas eu tentei pensar na possibilidade no começo. Eu já ia pensar num jeito, mas a gente já falou tanta cagada aqui de dirigir sem carta. Não dá pra fazer leasing. Não dá pra fazer. Claro, não dirigir sem carta. Não, eu sei. Não dirigiu sem carta. Anda dentro dos limites. Você comprou o carro sem carta e até tirar a carta sem carta. Não, porque eu achei que eu ia voltar pro Brasil pra fazer minha carta. Aí quando eu comprei, era uma oportunidade única, o meu carro tava num valor bom. Aí eu falei assim, vou pegar, senão vão pegar, porque já tinha gente interessada. Isso aconteceu isso comigo também. Só que eu acabei não voltando pro Brasil, porque acabou que eu tinha que ficar na equipe, aí, resumindo, o carro ficou trancado agora, na equipe, entendeu? Eu ia voltar só pra fazer o que eu tinha que fazer na minha carta. Então pronto. Aconteceu comigo também. Eu comprei o carro lá no meu primeiro ano, não tinha tirado a carta ainda, e o carro ficou dentro da equipe, eu ia... todo dia na equipe, ficava das 9 da manhã às 6 da noite olhando pro carro, manobrava, colocava fora, limpava, não sei o que. Não podia guiar também. Até tirar a carta. Mas aí as pessoas iam lá em casa, o Roberto, todo mundo iria. Não, o Roberto usou meu carro muito mais antes do que eu, porque eu não tinha carta. Ele guiava meu carro. Meu carro hoje em dia tem 20 mil quilômetros só das pessoas andarem. Exato. As pessoas, é lógico, de confiança, tá? Lógico. Ninguém destrói o meu carro. Não, faz igual o Eduardo. O Eduardo não empresta pra ninguém o carro. Não empresta. Bom, então fechamos aqui que em Monza, ó... Você vai pedir um Turbo S. Como chama teu pai? Era M4. Eu conheci teu pai, gente finíssima. Lincoln e apoiadores do BRB, Gabriel, e os futuros patrocinadores, todos que estão aqui na camiseta, no boné, pós-Monza, M4zinha, né? BMW como prêmio, assim, mais que merecido. Né? Essa pode ser desse termo, essa manual. O câmbio é muito bom. Isso, pelo amor de Deus, não vai pegar o carro manual. Não, não. M4 manual, aí eu vou te julgar. Mas... Você aprova? Pronto. Eu te ligo antes de pegar, então. Porra, não ouvi não que ele vai pedir pra você pegar uma 440. Qual é o seu carro dos sonhos? Meu carro dos sonhos? Cara, é muito uma coisa inatingível, então... Qual que é? É inatingível? Mas acho que o carro que eu mais desejo hoje... Que seja atingível. Carro dos sonhos. Dos sonhos? Dos sonhos mesmo? Ah, se eu escolher hoje, acho que seria uma 812 Competizione. Não, não é inatingível. Porra, 20 milhões de reais aqui. É, ué, um dia tá 20 milhões de uma Competizione? É. Lá fora é 2 pau de euro, e alguma coisa. Jura? E você vê o anúncio, não tem preço, porque teoricamente você não pode vender. 20 milhões. Você vê que eu tô por dentro, né? É muito dinheiro mesmo. Não, mas um carro mais próximo e atingível, acho que GT4 RS. Seu terceiro GT4. Valeu, Bex, vamos lá, né? Sem rádio. Daí eu preso do configurador. Meu carro dos sonhos. Nossa, uma S diesel. Que é muito confortável e faz barulho. Ai, cara. Dos sonhos, acho que... Um carro que dê pro motorista dirigir, porque ele... Não, não, mas eu... Aliás, você vem como pra cá dirigindo? Eu venho com o meu Tigo. Mas quem vem dirigindo? Eu. É você mesmo? Eu mesmo venho dirigindo. Certeza? Eduardo. Dos sonhos. Vai, que seja factível em algum momento, tudo é muito certo. Que... Se eu tiver 1% da fortuna que o Eduardo tem, por exemplo... Vai ter que contar a dívida também. É importante. É importante. Um McLaren 750S. A minha é McLaren Senna. Eu sou louco por esse carro. Esse carro é animal. Pra você é factível. A aero dele, assim, é muito aerodinâmica. É, e é um monstro. Você viu que ele respondeu o TikTok. O TikTok não, o ping-pong. Mas a gente tá roubando o ping-pong aqui. Todas as perguntas do ping-pong. Você tá caindo na dele, você não percebeu, né? Não, é, exato. A gente tá perdendo o controle desse podcast, eu tô achando. O que eu tô fazendo? É pensado pelo Alonso, filho. Quando você... É, quando tá patrocinando ele já. Já tá assinando aqui o patrocínio do ano que vem. Exatamente. As 3 categorias que você fez de Fórmula na Europa, você nunca repetiu um ano na categoria? Não, eu repeti Freca, Fórmula Renault. Você fez 2 anos de Freca? Fiz. Então você fez 2020 Fórmula 4. 2021 e 2022 Freca e F3 23. E você foi... como é que foi a adaptação? Porque do Fórmula 4 para Freca é mais potência, tem mais carga aerodinâmica, tudo, mas é um degrauzinho ali. E aí, acho que tem um degrau bem mais considerável da Freca pro Fórmula 3, né? Tem. O carro da Freca tem muito menos aerodinâmica que o F3, assim, realmente. A questão, você não sente... Você sabe que você não sente muita velocidade de ré. Não, o final você não sabe o quanto você tá. Mas você sabe que velocidade de curva é um negócio absurdo. Você o que você mais sente, e a frenagem, né? A F3, a sensação de velocidade de curva é um negócio absurdo. Essa é a maior diferença do Freca pra F3. E aí você passa agora, tem 450 cavalos o Fórmula 3, 420. Né? 420 cavalos e o Fórmula 2... bate 600, aí, eu acho. 600 cavalos. Puta que pariu. Você já fez simulador desse carro? Já cara, eu dei umas voltas pra brincar lá na equipe, porque tinha uns meninos de F2 andando e eu sou competitivo, aí eu falei, vou andar. Eu dei umas voltas lá. E aí, o que você acha que vai ser a maior diferença e o que você acha que vai ser o maior ponto de adaptação do Fórmula 3 pro Fórmula 2? Qual vai ser o maior desafio de adaptação? Eu acho que o Fórmula 2 aceita, principalmente pelo pneu ser, acho que é 18 inch hoje, o aro. E... aro. É aro mesmo, é aro? Né? Acho que é aro, né? É aro. O diâmetro da roda. O diâmetro da roda, né? Fazia tempo que eu não falava essa palavra. Acho que é isso, Mas ele aceita muito pouco erro. Então qualquer traseirada que você dá assim numa curva, pum, esquece, já rodou. Você sente só quando você Por ter o ombro do pneu mais baixo? Pelo menos é os que os pilotos de Fórmula 2 falam, né? E você vê que na Fórmula 2, até na Fórmula 1 hoje em dia, você não vê os caras, tipo, entrando na curva e corrigindo. Acontece. Você tem menos controle do carro. Só que muitas vezes você vê um cara no meio de uma curva, o cara sai rodando do nada. Você fala, meu, o que aconteceu? Aí o cara não controlou o carro. É muito imprevisível o que vai acontecer. Entendi. Eu acho que isso é uma questão que você tem que se adaptar. Você tem que... a questão não é o pneu se adaptar. Você tem que se adaptar à precisão do carro. Então você tem que chegar no limite sem passar dele. O estilo de pilotagem muda, né? estilo muito smooth, eu acho. Muito tipo... muito dócil, né? Muito limpo. É, você não pode chegar a frear lá dentro muito depois do que era necessário e aí você sai de lado e esquece. Já perdeu meio segundo aí nessa brincadeira. Você tem que ser muito preciso em tudo que você faz. No Fórmula 3, vocês usam pneu Pirelli também. Sim. Vocês têm mais de um tipo de composto ou é o mesmo composto? A gente tem duro, médio e mole. Mas aí muda de final de semana para final de semana? Ou... depende da pista. Depende da pista. Mas Mônaco é mole e... usa todo mundo o mesmo composto naquele final de semana. Todo mundo mesmo. Na Fórmula 1 e na Fórmula 2 você tem muito a questão da gestão do gasto de pneu, né, dos diferentes compostos ali. Na Fórmula 3 esse ano tem mais que a F2. Tem, então, essa é a minha pergunta. Se tem essa questão da gestão do pneu na Fórmula 3 também, como é que é? Cara, assim, na Fórmula 3 esse ano eles ferraram o composto médio. Por algum motivo, não sei o que eles fizeram, a gente chega a virar 12 segundos mais lento durante a corrida do que a gente virou no qualifying. E cara, a gente piora assim, muita coisa. De primeira volta para a última volta, a gente chega a piorar do pico do pneu, não na primeira volta para a última volta, porque muitas vezes a pior volta nem sempre é a última nesses pneus, mas assim, do seu pico para o pior momento 6, 7 segundos chega. Caraca, é muito alto. Você muda muito a tocada, a pilotagem durante a corrida, então muito. Você vai ficando muito mais lento. Você tem que guiar totalmente diferente. Você tem que, tudo que você faz no qualify faz o oposto. Guia abaixo do limite, freia antes, salva o pneu. Aí tem um jeito de você salvar o pneu e... Mas, assim, realmente é uma degradação absurda, bem mais que a Fórmula 2 estão falando esse ano. E esse desafio, essa questão de gestão é uma coisa que eu imagino que você não teve na Freca de uma forma tão... magnitude tão grande, e nem na Fórmula 4. Você demorou para pegar isso ou já foi meio logo de cara na Fórmula 3? Eu te digo que eu nunca fui um super piloto em questão de... salvar os pneus durante a corrida na Freca. Mas precisava fazer bastante isso? Pouquinho, tinha muito? Era pouca muito, coisa, comparado à F3, nada, praticamente. Mas precisava. Tinha um necessário, não podia sair bloqueando a roda, fazendo... Mas assim, tinha um necessário. Mas eu nunca fui... Tinha gente que era melhor que eu nesse quesito na Freca. Só que na F3 esse ano, cara, eu acredito que esse é um dos meus pontos fortes. Esse ano eu tô... sabendo, eu não sei, eu não demorei, eu sinto muito bem o limite do carro, então assim, na corrida eu consigo salvar muito o pneu, cara. Teve a corrida de Red Bull Ring foi uma corrida muito complicada, eu larguei de quarto ou terceiro, agora não lembro, cheguei em segundo, mas assim, totalmente salvando o pneu a corrida inteira, um Hungaroring Ring foi igual, larguei de quarto, cheguei em segundo. Salvando o pneu pra caramba, passei o cara na última volta que eu enfiava 3 segundos nele. Então assim, tem que sim salvar, e eu aprendi muito esse ano como fazer isso cada vez melhor, mas não tive dificuldade pra me adaptar. Mas lógico, tem muita margem pra melhorar ainda. Claro. Mas assim, comparado a outros pilotos, eu não acho que isso seja um ponto fraco, uma coisa, né? Que acho que nos últimos anos você... É claro que qualquer categoria, qualquer carro de corrida, você tem um pouco a questão ali da gestão dos pneus, mas principalmente na Fórmula 1 e aí Fórmula 2, Fórmula 3 que utilizam Pirelli, virou uma coisa assim que é muito maior essa questão da gestão dos pneus do que nas outras categorias, né? Então, mesmo quem vai fazer pela primeira vez, às vezes é um grande diferencial ou um grande obstáculo, né? Cara, meu companheiro de equipe, por exemplo, ele é um cara super rápido. Muito rápido, ele é um menino italiano, muito gente boa, mas tipo assim, cara, ele larga de segundo e termina em décimo. Ele tem uma dificuldade em salvar pneu. Por não conseguir fazer essa gestão, né? Que é bem difícil, cara. Mas assim, ele é muito rápido. Só que ele tá aprendendo. Etapa por etapa, bom, você tem telemetria dos seus companheiros de equipe, você sempre consegue melhorar, né? E aí, cara, você começou contando pra gente aqui, 6 anos de idade, Aldeia da Serra, olhando ali o pódio, quero ter um troféu desse. E aí, você tá hoje... com as mãos na taça do título de Fórmula 3, que é uma das categorias mais importantes do mundo aí, e os últimos degraus para você no caminho até a Fórmula 1, sendo super bem cotado aí para fazer a Fórmula 2 e todo mundo falando aí, não tem como um eventual piloto de Fórmula 1, um próximo brasileiro na Fórmula 1. A gente sonha, mesmo quando a gente é molequinho, né? Quando a gente é pequeno, olha ali o pódio na Aldeia da Serra, mas Você imaginava isso no teu sonho? Qual que era o teu sonho daquele molequinho que pediu pro pai correr de kart porque eu queria conseguir um troféu e subir naquele pódio ali da Aldeia da Serra? O que você imaginava que você ia ser? Putz. É a primeira vez que eu tenho uma pergunta dessa, mas é interessante porque eu nunca tinha parado pra pensar nisso. Quando eu comecei a andar, eu nunca... Eu não acompanhava a Fórmula 1, tipo, eu olhava, sabia o que era, mas não era algo que eu era fanático. Eu gostava de corrida, eu gostava de kart, eu gostava da sensação daquilo, mas eu não entendia o que era a Fórmula 1, não entendia o quão importante a Fórmula 1 é pro mundo de esporte, assim, é um esporte muito conhecido. Então, assim, cara, quando eu era pequenininho, eu só pensava em ganhar meus troféuzinhos e chegar em casa e colocar no meu armáriozinho, cada vez um, o outro e outro, e enchendo o armário. Mas, assim, eu diria que eu estaria muito orgulhoso do que eu tô fazendo hoje em dia. E depois, lógico, 2, 3 anos depois, eu fui começando a entender e eu fui sonhando em cada vez ir pra frente. Eu lembro quando eu tinha 9, 10 aninhos ali, que eu conheci um piloto de Fórmula 2, que era o Serginho Sete Câmara, e, cara, eu olhava pra ele como um deus, entendeu? Eu falava, cara, esse cara tá na Fórmula 2, eu fiz 1000 perguntas pra ele. Como que larga? Como faz isso? Como faz aquilo? E ele me respondendo, e eu, meu Deus, o cara tá na Fórmula 2, entendeu? E pra mim, agora é algo tão perto, entendeu? Que pode acontecer ano que vem, então... E isso é uma coisa que pra mim me aconteceu muito na minha vida, que, assim, eu vou passando pelas categorias... E eu sei que eu tô em categorias importantes, mas nunca me caiu a ficha. Não importa em que categoria eu estivesse. Para mim, na Fórmula 3, indo para Monza agora para conquistar o título, não me cai a ficha do que é isso. E de certa maneira eu acho que isso é bom, porque eu mantenho talvez a humildade, sabe? Não sobe na cabeça, que muitos pilotos acabam, né, por conquistar uma coisa ou outra, a gente vê que tem cara que fica mala, mas... Pra mim é normal, eu tô fazendo o que eu gosto, eu amo e é isso. Eu acho que a questão do normal pode ter a ver em manter a humildade também, mas sim, tem a ver, eu acho, com você se sentir do tamanho daquele desafio. Porque se você às vezes pensa, nossa, eu tô indo pra Monza, decidir o título da Fórmula 3 e aquilo parece grande demais pra você, às vezes é até uma questão, pô, fica um pouco tenso, né? Caraca, como assim, né? Mas não, você é do tamanho daquele desafio, se sente pronto pra encarar ele com naturalidade. Acho que a naturalidade acaba vindo disso também, de você tá do tamanho do desafio. No caso de Monza, você é maior que o desafio, vai esmagar todo mundo, campeão da Fórmula 3, né? É isso aí. E... bora pros objetivos maiores. Foi como o Bruno falou, você é do tamanho do seu objetivo. Então, às vezes, para quem está de fora, a surpresa, principalmente foi o que você falou, no Brasil, o pessoal vai tá te acompanhando cada vez mais. Então, quem vê e fala assim, caramba, o cara tá se Deus quiser, na Fórmula 2, vai estar um degrau da glória, de estar na Fórmula 1. Só que para você, cara, não foi o que o Neto falou, do Bom Bife. Falou, cara, quem vê pensa, pô, você tem 100 lojas hoje? Não. Eu conheci a primeira, a segunda, a terceira, que o cara me pegou na 20ª loja já. E o outro me pegou na 100ª. Então, quem vê, pensa, não apareci aqui. Então, para você, tá sendo natural que tá indo passo por vez e dando certo os seus passos. Então, cara, é... da hora, animal. Exatamente o que o Bruno falou. E parabéns aí pela trajetória. E a gente tá muito na torcida aí por você. Pode ter certeza que você tem aí... com certeza. Torcedores aí. Eu já tava torcendo antes, que eu não conhecia ele. Agora eu conheço, vi que é gente boa pra caramba. Exatamente. Agora eu tô torcendo real. É isso aí. Real. Não, a gente tem que se cadastrar na A14 pra eles ensinarem a dar entrevista. Porque ele fala, eu e você, é verdade. Dois, bem melhor, exatamente. Exato, mas eles vão cobrar meio caro da gente, eu acho. Não vai ter jeito, não vou aceitar. Não. Vou falar, vocês não têm solução. Ainda mais depois de saber que esse cara não gosta de carro manual, eles vão cobrar o triplo. Cara. Qual o carro de corrida que você andou manual, velho? É verdade. Dependendo de quem tiver sentado fazendo a seleção lá, se fosse um cara igual ele, ia me cobrar o triplo. Não, mesmo, eu ia falar pra ele, piloto, não sei o que, carro escolheu. O Ômega CD. Eu falava, você tirou o Ômega CD? Não, que é a sua cara. Minha cara? É a sua cara, o Ômega CD é painel digital, vamos olhar o que tá acabando com você. É sempre. Aqui é delay, Gabriel, é delay. Vamos pro joguinhos? Vamos, eu faço primeiro ou você faz primeiro? Pode fazer primeiro, a gente tem uns joguinhos aqui. Eu não vou ser cruel com ele, viu, no de pilotos. Não, desculpa, por que não? Dá pra fazer com a categoria. Eu vou preparar pra você. Mas ele é bocudo, ele não vai estar nem aí, não vai ficar em maus lençóis. Eu sou bocudo. Ah, você só quer, você só faz o jogo quando a pessoa fica em maus lençóis. Não, é lógico. O que a gente fazer pra ficar em... Então faz o clássico. Lençóis confortáveis. Não, não, desculpa. Ele tem que selecionar os pilotos da... Eu vou preparar o vídeo. Você tem algum pronto aí para fazer? Tem, faz os dos carros. Eu vou preparar aí aqui para você. Isso. Escreve no papelzinho. Eu vou te falar modelos de carro e falar qual que você prefere. Ó, ele que vai te ferrar, viu? É ele que vai te ferrar no negócio aí. Tira do microfone em cima. É para não perder o papel. Perdeu. Começando por hatch. Tá? Explica o jogo. Eu vou te falar dois modelos de carro, você escolhe um. E nós vamos montar a sua garagem. Que desastre. Começando por hatch, escolha a sua garagem. Golf GTI ou Civic Type R? Golf GTI. Golf GTI ou A45S? A45S. A45S ou RS3? RS3. RS3 ou M135? M135. M135 ou CLA45? M135. M135 ou M2 Competition? M2 Competition. M2 Competition ou TTRS? M2 Competition. M2 Competition ou 718 GT4? É a Porsche? É. Não, nem ferrando. Nem ferrando M2 Competition. Olha lá, você vê? Beamer. Deixa eu anotar porque eu vou esquecer. Ué, eu vou fazer na minha folha então, né? Isso. Agora, sedã de pequeno e médio porte. Gabriel só fica um pouquinho mais próximo. Foi mal. Isso. Boa. Ele é o louco do microfone, eu te falei. Eu sou o louco do microfone. Alfa Romeo Giulia ou Maserati Ghibli? É Maserati. Maserati Ghibli ou RS4? Maserati. Maserati ou M3? M3. M3 ou C63? M3. Ó, temos uma garagem Beamer aqui, pelo jeito, hein? É, já percebemos que o cara é Beamer igual nós. Muito bom. Sedã de médio grande porte. Maserati 4-porte ou Bentley Continental? 4-porte. 4-porte ou Panamera Turbo S? Panamera. Panamera ou M5? Panamera. Panamera ou RS6? Panamera. Panamera ou S65? Panamera. Primeira vez que a Panamera foi escolhida, hein? É que eu já tenho uma M3 e uma M2 aí. É, se for pela garagem. Justo, ele tá pensando no equilíbrio da garagem. É. Agora SUV, X6M ou GLE63? X6M. X6M ou RSQ8? X6M. X6M ou DBX707? X6M. X6M ou Bentayga? X6M. X6M ou KN Turbo GT? X6M. X6M ou Urus? Ai, aí você pegou o meu SUV dos sonhos, Urus. Urus ou G63? Urus. Não vai ter nenhum que ganha. Urus ou puro Ferrari puro sangue? O Urus. Não gosta puro sangue? Não. Ô, louco. Não, não é que eu não gosto, mas pra mim a Urus é minha SUV favorita. Então nem adianta falar Culina, né, também, é Urus. Não, não, é Urus, é Urus. Caramba, ele falou não pra puro sangue como se fosse... Tira isso daqui. Não, cara, é que nada bate. Como é que é, mano? Tira isso daqui. Tira isso daqui. Sangue. Agora, GT esportivo. Aston Martin Vantage ou Bentley Continental GT? Aston Martin. Aston Martin ou R8? Aston Martin. Aston Martin ou AMG GTC? AMG GTC. AMG GTC ou Turbo S? Turbo S. Turbo S ou McLaren Artura? McLaren Artura. McLaren Artura ou 296 GTB? McLaren Artura. McLaren Artura ou DBS? McLaren Artura. Eu vi uma na minha frente, então... Esse carro é... Esse tá animal. Agora... Super esportivos. Ferrari F8 ou GT3 RS? Ferrari F8. Ferrari F8 ou 750S? F8. F8 ou Mercedes-AMG GT Black Series? F8. F8 ou Ferrari SF90? SF90. SF90 ou Aventador SVJ? SF90. SF90 ou 812 Competizione? SF90. SF90 ou 991 GT2 RS? SF90. Essa aí o Bruno tomou um soco no estômago. Por quê? Não, pelo menos ele nunca... Não escolheu a SVJ, porque o Bruno tem ódio da SVJ. Não é ódio, Eduardo. Ele só não gosta. Mas, por exemplo, eu acho mais legal a SF90 do que 812. Proposta de carro, não que é mais legal, sim, pro meu gosto. Né? Então... Ah, SS90, esse carro é... Eu vou te mostrar um corte. Eu faço ela meio pesada para a potência dela. Quer acertar no 296, tem um peso de 1.400 kg. A 296 deve ser muito mais legal de guiar do que a 190 e custa uma fração do preço, né? Não entendo. No Brasil acho que é 4 e pouco. Mas o que é lá fora? O Brasil não é parâmetro. Ah, não. Lá fora você... Vá falar com os importadores. Agora, Hypercar. Carreira GT ou Ferrari Enzo? Carreira GT. Carreira GT ou McLaren P1? P1. McLaren P1 ou McLaren F1? Eu esqueci de colocar essa aqui na lista. É difícil. Esse é o mais cruel. F1. F1 ou Bugatti Veyron? F1. F1 ou LaFerrari? Ai, difícil. F1. F1 Caramba. Ou 918 Spider? F1. F1 ou Senna? Esse é matador, esse joguinho, cara. Senna. Senna ou Chiron? Senna. Senna ou AMG1? Senna. A MG1 tá perdendo prestígio, né? Demoraram 14 anos pra lançar. É, o Adib foi a MG1. Foi engraçado com o Adib dele? Não, lógico. Não sei o quê. Não, agora lógico. Não, lógico. Por isso que foi no Hypercar. Não, P1. Não, Senna. Ah, é? Não, lógico, foi indo no lógico, porra. Então sua garagem ficou M2 Competition, M3 Competition, Panamera Turbo S, Urus, Arthur, SF90 e Senna. Bela garagem. Ele não é fã de Porsche. Não, eu não sou fã de Porsche. Mas é Beamer. É Beamer. É Beamer. Bela garagem. Olha a letrinha boa, então fala super. É porque os nomes eram complicados, entendeu? Então eu fiz me esforcei na letra pra você conseguir ler o negócio aí, né? Tem um aqui que é matador, hein? Eu vou colocar mais um. Pode colocar. Tinha um que eu não coloquei o nome porque... Não é esse. Não, boa. Ah, cadê o ping-pong? Tá aqui. Você pode colocar mais um? Pode colocar o que você quiser, o jogo é seu, né? Não, mas eu não sei, você sabe das tretas. Não tiver. Boa. Então pronto. Boa. Ó, vou fazer o ping-pong. Por que o papel que você me deu tá escrito soro fisiológico pode ser usado para tratar o cabelo? Tá escrito isso mesmo? Cara, era um papel rascunho, tava virado assim, cara. Por que esse papel tá escrito isso? Nossa. Só pra eu saber. Só pra eu saber. Por que esse papel tava escrito isso? Ai, sensacional as coisas que acontecem nesse podcast sem programar. Eu tô passando o soro fisiológico agora. Boa. Tá melhorando? Vou ver. Tá bom. Quanto tempo será que eu tenho que esperar pra ver se tá fazendo efeito? Ele possui um alto poder de hidratação e ajuda a diminuir o frizz e aumenta o brilho do cabelo. Só pra você saber, tá? Isso aqui deve ser de algum outro podcast que teve aqui. Ah, então. Meu Deus. Ai, caraca. Vai, pode... Difícil concentrar nesse... Gabriel. Vamos jogar o ping-pong. Eu faço uma pergunta, você responde rápido. Primeira coisa que vier na cabeça. E pode se explicar. Sem direito à explicação. Você pode explicar só depois, não durante o ping-pong. Tá bom. Tá pronto. Ping-pong, Gabriel Bortoleto. Qual foi o seu primeiro carro? BMW M140i. Qual é a sua marca preferida? McLaren. Qual é o seu modelo preferido? Senna. Qual é o seu carro atual? M140i. Qual o carro mais legal que você já pilotou? Porsche 911 Turbo S. Qual o carro que você sonha em pilotar? Desculpa, é GTS, tá? Boa. Qual carro eu sonho em pilotar? Qual carro você sonha em pilotar? McLaren Senna. Qual o carro que você já teve e teria de novo? Não tive, minha família teve... Porsche... 911 GTS. Muito bom. Agora vamos escolher um piloto? Vamos fazer escolha um piloto. Eu vou falar o nome de dois pilotos, você escolhe um. Ixi, tá bom, bora. Fechou? Escolha um piloto. Dino Beganovic ou Zach ou Sullivan? Dino Beganovic. Dino ou Pepe Marti? Eu posso fazer uma coisa? Não. Pra ficar mais legal o jogo? Não, porque o Dino Depende. É um dos caras que eu mais respeito no grid. Então por último, Dino. É. Então tá bom. Escolha um piloto com... Como assim? Bortoleto. Zac ou Sullivan... Ah, boa. Nossa, mandou... Não. Boa. Pra ficar mais legal o jogo. Tá vendo? Mandou bem, tá mandou vendo? Bem, tá mandou bem. É, os caras jogam do nosso time. Joga, boa. Se fosse gravado, a gente teria cortado. É, mas não é. Mas não é, então vamos lá. Escolha um piloto. Zac O'Sullivan ou Pepe Marti? Zac O'Sullivan. Zac O'Sullivan ou Caio Collet? Caio Collet. Caio Collet ou Paul Aaron? Caio Collet. Caio Collet ou Enzo Fittipaldi? Era melhor ter deixado o Dino, que era o Dino. Exato, ele achou que ele tinha se livrado. Porra, meu. Aí você vai me fuder com um dos dois, hein, cara? Na chuva... Não. Um só. Um só. Você tem que escolher pra sua equipe. Pra minha equipe? Uma vaga só. Você é o chefe de equipe. Você tem que escolher pra sua equipe. O Caio, porque eu conheço mais. Caio pode dar explicação, né? Então, desculpa. Caio Collet ou Drogovic? Pô, é meu amigo, caralho. Drugo, porque é campeão da F2. Drugo boa. Ou Dino Beganovic? Drugo aí. Muito bom. Ah, tem mais. Calma, cadê agora... os da Fórmula 1? É, cadê os da Fórmula 1? Calma. Tem mais. Eu vi que eu esse jogo ficou tão bom aqui no início que você esqueceu da continuidade do jogo. Calma. Lauda ou Hunt? Lauda. Lauda ou Prost? Lauda. Lauda ou Fittipaldi? Lauda. Lauda ou Rubinho Barrichello? Lauda. Lauda ou Felipe Massa? Lauda. Lauda ou Sebastian Vettel? Lauda. Lauda ou Max Verstappen? Max Verstappen. Max Verstappen ou Fernando Alonso? E agora, hein? Ó o chefe. Fernando. Fernando Alonso ou Schumacher? Fernando. Fernando ou Hamilton? Fernando. Fernando ou Senna? Senna. Boa. Se ele não falasse Alonso... Não, se ele não falasse Alonso, eu ia pular aqui, cara. Falar, calma! Verstappen ou Alonso? Muito bom. É boa, hein? Cara, muito bom. Cara, a gente tem uma última pergunta, acho que é a última aqui, que um grande amigo nosso aqui fez e eu perdi. Ah, tem uma pessoa que tá mandando abraço pro Bruno. Dá um abraço aí. Não. É mais golpe isso aí, ó. Desculpa aqui que eu não tô achando quem fez essa pergunta. Mas qual que era a pergunta? Qual é o seu ídolo no automobilismo? Boa. Ayrton Senna, né? Mas ele é o cara que... Acho que a maioria dos brasileiros, mas assim... Achei. Ídolo é Ayrton Senna, né? Mas atual é... deixa o Senna melhor. Senna, né? É. Você não se complicar mais. Já me coloquei muita polêmica. Exato. Já tem... Você foi na do Bruno, você tá ferrado. O Flávio Quick já vai ter que administrar as suficientes polêmicas durante a semana. Vai. Mas foi bom. Foi muito bom ter você com a gente. Cara, esperamos você ano que vem de novo para contar a experiência da... Se Deus quiser, Fórmula 2. Com certeza. E já falar pra gente, ó, também já tô com o título aqui quase. Exato. Se eu pontuar, eu já sou campeão. Faço um ponto, tô conversando com a equipe de Fórmula 1. Isso. Que, ó. Sonho. Não, mas tá aí. Meus patrocinadores e meu pai me deram uma M4 quando eu ganhei a Fórmula 3. Não podemos esquecer disso. A gente vai ficar lembrando disso. Vamos ficar lembrando. Acho que é merecido. Obrigado mesmo por estar aqui com a gente. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado. O pessoal aqui tá muito na torcida por você, pelos comentários. Todos estamos. É isso aí. Deixa suas redes sociais, fala naquela câmera ali, aonde o pessoal te encontra, pode acompanhar a tua carreira. A maioria das coisas a gente posta no Instagram, então é Gabriel Bortoleto _ e tem o meu site também, que o Quick toca, que ele deixa tudo atualizado lá, é gabrielbortoleto.com.br. Muito bom. Boa. E nossas redes? Nossas redes, a gente está em todas as plataformas de áudio e vídeo. Você consegue citar? Todas as plataformas mais relevantes de áudio e vídeo, você vai encontrar a gente se você procurar ali @MGB Podcast. Eu não posso falar os nomes que elas ficam com ciúmes aqui. As redes não vão... São todas, entendeu? @MGB Podcast, 2 episódios por semana, toda terça e quinta às 19 horas. Estejam com a gente aqui. Isso. E quinta-feira Carlos Caluso deixando ele falar, prometo que a gente vai vir com uma fita aqui na boca. Exato, quase 50 episódios depois, nosso primeiro convidado volta com a oportunidade de fato participar. Exatamente, não só de ver se estava o ar-condicionado funcionando ou não, porque ele ficou quieto só assistindo. Muito bom, é isso aí, né? É isso aí. Muito obrigado, boa noite. Boa noite, muito obrigado. Muito obrigado. Valeu, Gabriel. Até a próxima. Valeu, galera. Falou, Brunão.